sobre a proteção de Deus, declara aberta a 33ª sessão, a 30ª sessão ordinária da 17ª legislatura 2022-2024, e convido o vereador Marcos Belan para ler um trecho da Bíblia Sagrada. Boa noite a todos. Toda a escritura é inspirada por Deus, é útil para o ensino, para a repreensão, para a correção e para a instrução da justiça, para que o homem de Deus seja apto e plenamente preparado para toda boa obra. Palavras de Deus. Solicito ao nosso diretor que faça a leitura da ata 32/2022 da última sessão ordinária. Ata número 32/2022. Aos 20 dias de setembro de 2022, às 18 horas, no plenário da Câmara de Vereadores de Barracão, Estado do Paraná, foi realizada a 29ª sessão ordinária, sendo a 32ª sessão do ano. A sessão foi convocada pelo chefe do Poder Legislativo e ocorreu sob a presidência do vereador Leandro Han, contando com a presença dos demais edis. Iniciando o trabalho, foi efetuada a leitura da ata número 31/2022, tendo sido a mesma aprovada por unanimidade. Dando continuidade aos trabalhos, o presidente colocou em votação, em primeiro turno, a resolução 02/2022, de autoria do Poder Legislativo, tendo sido a mesma aprovada de forma unânime em primeiro turno. Em seguida, comentou que os projetos de lei número 2463 e 2464 de 2022, de autoria do Poder Executivo, seguem aguardando emissão de parecer pelas comissões competentes. Na continuidade dos trabalhos, o presidente salientou que a proposta de emenda à Lei Orgânica 01/2022 segue aguardando cumprimento de prazo de 10 dias de interstício entre a primeira e a segunda votação, atendendo ao dispositivo da Constituição Federal. Na sequência, foi votado em segundo turno o projeto de lei número 2462 de 2022, tendo sido mesmo aprovado de forma unânime, juntamente com os pareceres das comissões competentes. Finalizando os trabalhos, foi feita a leitura da indicação 71/2022, a qual salientou o presidente será encaminhada aos setores competentes. Fim da ordem do dia, o presidente franqueou a palavra livre aos demais vereadores e, em seguida, agradeceu a presença de todos e os convocou para a sessão ordinária que será realizada em 27 de setembro de 2022. Nada mais havendo a tratar, encerrou-se essa sessão, da qual, para constar, lavrou-se essa ata. Sala de sessões, 20 de setembro de 2022. Em discussão a ata. Em votação, os senhores vereadores que concordam permaneçam como estão, quem discorda manifesta. Aprovado por unanimidade a ata 32/2022 da última sessão ordinária. Eu gostaria nesse momento de cumprimentar os senhores vereadores, cumprimentar a assessora jurídica, cumprimentar os funcionários da casa, justificar a ausência da vereadora Luciana Garcia da Rosa, que nos justificou durante o período da tarde que não poderia se fazer presente a essa sessão por motivos já anteriormente justificados. Eu gostaria também, nesse momento, de cumprimentar aqui o Major Pitts, comandante do 21º Batalhão de Polícia Militar de Francisco Beltrão, cumprimentar o Capitão Figueiredo, subcomandante do 21º Batalhão, e em nome do Major Pitts, do subtenente, do Tenente Vieira, comandante da 3ª Companhia de Santo Antônio Sudoeste, e do subtenente Rafael, cumprimentar a todos os policiais, militares, cabos, soldados que aqui estão, e cumprimentar também todos os policiais que estão aqui hoje para serem homenageados, que já prestaram um brilhante trabalho aqui em nosso município, em favor da nossa população, atuando como policiais, militares, aqui do nosso município. Eu gostaria também de cumprimentar aqui o Tenente Coronel Fábio, comandante pelo batalhão, né, de Dionísio Arqueira. Em nome dele, também cumprimentar a todos os policiais e militares que se fazem presente aqui do nosso estado vizinho e da nossa cidade vizinha aqui de Cerqueira. Cumprimentar a todos os que estão presentes aqui, amigos e familiares dos homenageados de hoje. Cumprimentar também o professor Jonas aqui, que nessa sessão também vem para para defender e nos apresentar um projeto aqui na Câmara de Vereadores. E cumprimentar em especial também a população do nosso município, que nos acompanha através da transmissão ao vivo desta sessão. Senhores vereadores, nós temos hoje na ordem do dia projeto de resolução em segunda votação, projeto de resolução de autoria da mesa diretora da Câmara de Vereadores. Nós temos a proposta de emenda à lei orgânica em segunda votação também. Nós temos um projeto de lei
que entra em tramitação hoje, que é o projeto de lei 2467-2022, que autoriza o município de Barracão a firmar contratualização municipal, intermunicipal, com o município de Nilson Cerqueira para a prestação de serviço ao atendimento hospitalar no município, no Hospital Municipal de Nilson Cerqueira. Para que a população entenda, é a renovação do contrato que o município de Barracão tem com a prefeitura de Nilson Cerqueira na questão do atendimento de urgência e emergência da nossa população por parte do hospital ou do Instituto Santé que presta esse serviço. Nós temos aqui também a presença e cumprimento o nosso secretário de saúde e a Juliana, que é a diretora do hospital, que estão aqui presentes também, que a partir do momento em que nós colocarmos esse projeto em discussão, eles poderão estar sanando algumas dúvidas que os vereadores possam ter neste momento. Senhores vereadores, neste momento eu coloco em votação o projeto de resolução 02-2022, que consolida e regulamenta o uso dos veículos oficiais da Câmara de Vereadores. Em votação, senhores vereadores, que concordam, permaneçam como estão, quem discorda, manifesta. Aprovado por unanimidade, em segunda votação, a resolução 02-2022. Senhores vereadores, neste momento eu coloco em votação a proposta da lei orgânica municipal, em segunda votação. Senhores vereadores, que concordam, permaneçam como estão, quem discorda, manifesta. Aprovado por unanimidade a proposta, a emenda da Lei Orgânica 01-2022. Senhores vereadores, neste momento entra em discussão o projeto de lei 2467-2022, que autoriza o município de Barracão a firmar contrato intermunicipal com o município de Nilson Cerqueira para a prestação de serviço de atendimento hospitalar no Hospital Municipal de Dionísio Cerqueira. Neste momento eu passo o projeto de lei às comissões de Legislação, Redação e Justiça e Contas, Finanças e Orçamento. Senhores vereadores, o projeto está em discussão. Vereador Valdirino Borges Lima, com a palavra. Cumprimentando presidente, cumprimento os demais colegas vereadores, a todas as autoridades aqui presentes, em nome do Major Pitts, Tenente Coronel Fábio, a todos os nossos aposentados aí, os da Reserva da Polícia Militar do Paraná, em especial hoje é o Sub Rafael, nosso grande amigo aí, que está também entrando para a Reserva aí agora a partir de final do mês, Sargento Sub. Então, cumprimento todas as autoridades, pessoal da Polícia de Missões também, nosso secretário de Saúde, Jason, em nome dele também, todos os demais funcionários da Prefeitura Municipal de Barracão, que se encontram presentes. E, com relação ao projeto de lei, senhor presidente, número 2467-2022, então a gente pede desculpa aí aos vereadores, que ele veio praticamente em cima da hora. Nós não vamos ter tempo para reter esse projeto nas comissões. Haja visto a questão de urgência desse projeto aí, porque houve um equívoco e a administração, tanto o consórcio intermunicipal, aí, do qual a gente faz parte, nessa consórcio de saúde, aí, através do Hospital Municipal de Dionísio, Instituto Santé, ele vence agora no dia 30, e o nosso pessoal, então, entendeu que simplesmente o projeto seria somente renovado, o contrato, mas não, então tem que passar novamente por autorização aqui da Câmara de Vereadores. Nós já estivemos aqui como vereador na outra oportunidade, quando aprovamos esse projeto, então ele é um projeto que vem em questão de urgência, caráter de urgência, para que não seja interrompido o atendimento aos munícipes de Barracão a partir do dia 30. Então, nós temos essa urgência. O projeto ele não altera valores aqui, nesse momento aqui. Nós estamos simplesmente autorizando o município a firmar novamente o contrato com o Hospital Municipal de Nilson Cerqueira pelo prazo de 12 meses.
Então, acho que não tem problema nenhum. Como eu falei aqui, não estamos alterando valores. Então, a gente pede desculpa aí para os vereadores por não ter esse prazo regimental legal, como a gente costuma ter aqui, para analisar o projeto por esse caráter de urgência. E, principalmente, por se tratar da questão de saúde, do atendimento à população no Hospital Municipal de Dionísio Cerqueira. Então, senhor presidente, da nossa parte, aqui a comissão já esteve reunida aí, né, brevemente, e já temos os pareceres. E se for do entendimento, aí a gente solicita que nem seja necessário suspender a sessão, porque os pareceres já estão prontos. E já visto que a sessão, nós temos ela uma sessão bem longa pela frente. Então, por respeito aos nossos visitantes, nossos homenageados, que possamos ser breve e, se for do entendimento dos demais vereadores também, que nós possamos daí fazer em primeira e segunda votação, haja visto o caráter de urgência desse projeto, senhor presidente. Muito obrigado. Senhores vereadores, o projeto continua em discussão. Saliento e informo a vossas excelências e que nós temos aqui o secretário de Saúde e a Juliana, diretora do Hospital Municipal, para sanar qualquer dúvida que os senhores vereadores possam ter a respeito desse projeto. E se os senhores entenderem que há necessidade, eu posso solicitar que os mesmos se dirijam à tribuna para estar esclarecendo algumas dúvidas. O projeto continua em discussão, senhores vereadores. Vereador Moacir Pazin, com a palavra. Gostaria de cumprimentar o presidente Leandro, colegas vereadores, cumprimentar o subtenente Rafael, em nome dele todo, Polícia Militar, que se encontra aqui, ele como homenageado, todas as pessoas que se encontram aqui, quem nos acompanha pela imprensa, a imprensa, os funcionários da casa. Senhor relator, eu só queria uma questão de ordem, a questão do parecer jurídico, está tudo ok? Seria essa a minha favorável? Obrigado, senhor presidente. Senhores vereadores, o projeto continua em discussão. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores que queira discutir o projeto de lei, nós passamos, então, à votação e, neste momento, eu consulto o plenário na solicitação do presidente da Comissão de Contas, Finanças e Orçamento e relator da Comissão de Legislação, Redação e Justiça, Valderir Borges de Lima, para que nós possamos votar o projeto em primeira e segunda votação. E eu passo a consultar o plenário nessa possibilidade. Vereador Renan Vanin. Favorável, presidente. Vereador Jussier. Sou favorável, presidente. Vereador Valderir já solicitou, portanto, é favorável. Vereador Marcos Belan. Favorável. Vereador Márcio Dombrowski. Favorável. Vereador Juventino Lisboa. Favorável. Vereador Moacir Pazin. Favorável, senhor presidente. Agradeço a compreensão e o entendimento dos senhores vereadores. Como já dito pelo relator e presidente das comissões, nós temos a necessidade da aprovação desse projeto em caráter de urgência, tendo em vista que nós precisamos renovar esse contrato que vence no próximo dia 30 e nós não podemos suspender assim o atendimento hospitalar de urgência e emergência à nossa população. Senhores vereadores, então neste momento eu coloco o projeto 2467-2022 com os pareceres das comissões de legislação, redação e justiça, contas, finanças e orçamentos em primeira votação. Senhores vereadores que concordam, permaneçam como estão, quem discorda, manifesta. Aprovado por unanimidade em primeira votação os pareceres das comissões e o projeto de lei 2467-2022. Senhores vereadores, neste momento eu coloco em segunda votação, juntamente com os pareceres das comissões de legislação, redação e justiça, contas, finanças e orçamentos, o projeto de lei 2467-2022. Em segunda votação, senhores vereadores que concordam, permaneçam como estão, quem discorda, manifesta. Aprovado por unanimidade em segunda votação os pareceres das comissões e o projeto 2467-2022. Agradeço a presença do secretário de Saúde, Jace Bugança, agradeço a presença da diretora do hospital, a Juliana. Não tivemos a necessidade que os mesmos estivessem tirando algumas dúvidas ou esclarecendo dúvidas dos senhores vereadores, portanto, agradeço a presença de vocês aqui nessa sessão. Senhores vereadores, nós ainda temos, aguardando parecer das comissões, os projetos de lei 2463-2022 e os projetos de lei 2464-2022,
que aguardam ainda parecer das comissões. Senhores vereadores, neste momento nós passamos então à entrega de algumas moções a alguns homenageados pela Câmara de Vereadores de Barracão. Nós temos aqui uma moção que será entregue, a moção 07/2022, que foi aprovada pela Câmara de Vereadores, que será entregue então aí ao Major Rogério Pitts, Major Rogério Gomes Pitts, ao primeiro-tenente Bernardo Moraes, ao segundo-tenente Vinícius Scarce, ao subtenente Everaldo Rafaele, ao sargento Valdir Sturma, ao cabo Marcante e aos soldados Luiz Sérgio da Silva, Diego Tiago Menegatti, Everton Luiz Menegatti, Leonardo Antônio Fiorese, Cleiton Franzini, Pablo Novak, Leonardo Câmara e Dalpisol de Matos. Então, esses serão os homenageados por essa moção 07/2022, que é em virtude da prisão de uma quadrilha de assaltantes que foi realizada aqui no nosso município. Essa prisão ela ocorreu no dia 18 de março de 2022 e, portanto, nós prestamos esta homenagem. E a palavra, senhores vereadores, está livre para os senhores vereadores que queiram se manifestar a respeito desta moção 07/2022. Eu gostaria só de salientar os senhores vereadores para que nós pudéssemos, tendo em vista o grande número de homenageados que nós temos na noite, e tendo em vista ainda que depois das homenagens nós teremos aqui a apresentação de um projeto por parte da Unitri e do SEBRAE, que nós possamos ter um pouco de tempo mais escasso, mas que a palavra está livre aos senhores vereadores para fazer os seus comentários. Com a palavra o vereador Marcos Belan. Obrigado, senhor presidente. Obrigado aos colegas vereadores. Cumprimentar aí meus irmãos de farda, né? As pessoas que aqui estão. Não vou citar o nome de todos aí, que eu vou acabar esquecendo alguém aí. Não vai ficar muito legal para mim, né? Cumprimentar também o amigo Colucci, o colega da Polícia Federal, que veio lá de Guaíra, inclusive, para participar dessa homenagem aqui, né? Enfim, senhores, eu vou ser rapidinho aqui. Quando começaram a surgir esses fatos aí, na época aí de final do ano passado, né, início de janeiro, fevereiro, você ia nas redes sociais aqui do nosso município, da região, todo mundo esculachando a Polícia Militar, né? Aí nós conversávamos com os colegas, com o comandante Rafael aí, pá, explicando a situação, e você, infelizmente, você via as pessoas, como eu falo sempre, Major Pitts, neguinho sentado lá num vaso sanitário e com a outra mão o celular falando asneira. Aí você ia no perfil do cara, Itajaí, São Paulo, o cara que não conhece a realidade da Polícia Militar. E eu vivi por 25 anos dentro dessa farda. Eu sei o que a Polícia Militar passa. Eu sei o que essa gurizada passa e sofre. Essa gurizada se dedicam, eu sei, o pessoal acompanha. Mas é simples, a coisa mais simples é você criticar a Polícia Militar. Qualquer pessoa critica, é coisa mais linda, Polícia Federal, Polícia Civil, enfim. Hoje eu falo aqui da Polícia Militar. Qualquer Zé Ruela vai lá e pega um celular e fala um monte de asneira ali, pá, vamos criticar aqueles caras, não sabem que atrás de uma farda tem um ser humano, tem um pai de família, né? Então, em 30 dias, esses vagabundos estavam presos, né? A esses que estavam criticando lá nas redes sociais, não apareceu ninguém. Ô, parabéns aí pro pessoal. Então, isso é uma demonstração, gente, que nós aqui, Câmara de Vereadores de Barracão, nós temos o maior respeito do mundo pela Polícia Militar, todos. Quando nós apresentamos essa indicação, o pessoal aqui foi unânime. Não, pelo amor de Deus, temos que valorizar. Isso é uma das coisas que vocês fizeram, né? Dentre tantas outras apreensões que ocorreram, Pablo, apreensões de drogas, assaltantes, foragidos, simplesmente ninguém vê isso, gurizada. Ninguém vê, né? Então, nós temos por obrigação de valorizar vocês. Nós não temos o poder de fazer muita coisa além disso, como falava o Major Pitts. O nosso poder como vereadores aqui é valorizar o trabalho de vocês, tá?
E eu, enquanto eu estiver aqui dentro, talvez mais 2 anos, depois encerro meu ciclo também, ninguém, gente, vai falar mal da Polícia Militar na minha frente. Tá? Prefiro perder amigos, porque amigo meu não fala mal da classe, que eu servi por 25, 26 anos. Então, prefiro perder a tranqueiragem de fora aí que não gosta da Polícia Militar. Tem muito cara que dá tapinha nas nossas costas aí, gurizada. Tapinha quando está precisando de nós. Quando você, o cara está com o documento 30 dias atrasado, dá uma chance para o cara e teu amigo. A partir do momento que esse cara furar o sinal vermelho e você fizer uma notificação, você perdeu um amigo. Tá? Então, esse tipo de gente nós não precisamos. Nós precisamos de gente que valorize a classe. Então, é uma satisfação ter vocês aqui. Obrigado pelo que vocês fizeram, o pessoal da P2, Santo Antônio e Beltrão, que apoiaram os colegas aqui de Barracão, que estavam diretamente ligados nessa causa, nesse fato aí. Então, o meu muito obrigado a todos vocês. Os colegas estão aqui para agradecer vocês aí. Enfim, contem sempre com a gente, o que for do nosso alcance. Presidente, obrigado, senhor presidente. Cafunjo, serviu o Exército Brasileiro muito tempo aí, também conhece um pouco da farda aí. Muito obrigado a todos e Deus abençoe a cada um de vocês. Senhores vereadores, a palavra continua aberta para os senhores vereadores que queiram fazer uso da palavra. Vereador Moacir Pazinho. Acompanhando o raciocínio do colega vereador Belan, só enaltecendo também que sempre prestigiamos e apoiamos o trabalho da polícia, né, militar. Quando tive, por um período de mais de 7 anos frente à administração do município, tivemos junto com a APM uma parceria, né, militar, né, fazendo o que era possível, né, para ajudar e apoiar. Né. Sargento, o subtenente Rafael e os colegas daqui sabem. Né, então, sempre tivemos o maior respeito e temos, né, e valorizamos o trabalho, sim, de todos e o que depender da Câmara e de nós aqui, pode ter certeza que estaremos apoiando. É isso, senhor presidente. Senhores vereadores, a palavra continua aberta. Senhores vereadores que queiram fazer uso da palavra. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores. Vereador Cafuncho. Obrigado, presidente. Então, para mim hoje é uma alegria, mais uma vez. Nós já estou aqui no terceiro mandato aqui como vereador e já os policiais mais antigos aí que acompanharam já sabem da nossa atuação aqui, do nosso reconhecimento com a Polícia Militar. Já não é a primeira vez, né, seu Horácio? Ceguinho, eu vi por ali, demais policiais, o Rafael mesmo. Já não é a primeira vez que a Câmara reconhece o trabalho da Polícia Militar. E hoje, olhando aqui, a gente faz uma viagem no túnel do tempo aí, né? Dá para dizer. A gente que é nascido e criado aqui no nosso querido município de Barracão e conhece do trabalho dos policiais, desde os mais antigos lá, né? Eu vejo aqui bem na minha frente o seu Horácio, o seu João Maria, estava o Ceguinho por ali, de lá para cá vem vindo os mais novos e a gente tem acompanhado, né? O trabalho de todos. Lembra das dificuldades, né, seu Horácio, no tempo do Barracão Velho aqui, que agregava Salgado Filho, Bom Jesus, parte de Flor da Serra, tudo junto. Aquela escassez de né, não tinha viatura, seu Horácio, né? O tempo que vocês iam atender baile lá a cavalo, lá para os lados lá, que a gente morava no interior, né? Então a gente tem acompanhado, né, o trabalho do que é o trabalho de um policial militar, né? Hoje nós estamos mais informatizados, mais equipados, né? Viaturas boas, né? Então, assim, mas claro que a demanda cada vez aumenta mais, mas a gente tem que recordar, né, lá de trás, para valorizar que, né, como tudo começou. A gente acompanha aqui já desde sempre aqui o Belan. Eu lembro quando ele veio para cá, né, nosso colega aqui, vereador hoje, meu amigo particular, quando ele entrou na Polícia Militar, se aposentou e hoje estamos aqui lado a lado, aqui também de vereador. O Rafael, quando, né, veio para cá e já hoje também se aposentando. Então, a gente tem uma história junto com esses colegas militares aí, né? Graças a Deus, nunca tivemos uma ocorrência, né, que a Polícia Militar tivesse que
mas sempre fomos parceiro da Polícia Militar. E depois que nós assumimos uma cadeira aqui no Legislativo, aqui, a gente aumentou esse compromisso e essa parceria. Então, desde lá para cá, a gente tem sempre buscado colaborar, né, junto com a Polícia Militar, vereador Moacir aqui, que foi chefe de gabinete e por dois mandatos aí, né, Moacir, eu era vereador, e a gente sempre tinha essa preocupação aí, sempre buscando apoiar a Polícia Militar, e não tem sido diferente nesse último mandato aqui. A gente reconhece, né, como foi o caso dos policiais e na questão do assalto ali, né? Aquela questão do roubo, dos roubos de motos aí que haviam vendo aqui, que o pessoal atraía as vítimas aí por preços baratos aí de moto aí, até no dia que aconteceu lá na Três Passos, lá, não sei se tem policiais aí que atenderam a ocorrência, fui eu que liguei, eu estava lá na Três Passos, quando o taxista chegou lá pedindo por socorro lá e que tinham roubado o táxi dele, foi um pessoal que vieram comprar uma moto, eu liguei e não deu 5 minutos, tinha 2, 3 viaturas da Polícia Militar lá na Três Passos, e eu acho que no dia seguinte, se não me engano, aí prenderam a quadrilha, né? Então, às vezes, quem fala mal da polícia, é aquelas pessoas que, às vezes, andam já também por linhas tortas, né? Mas que quando dá a primeira dor de barriga, quando aperta a coisa, quando um ladrão bate a porta deles, a primeira coisa que eles lembram de ligar é para a Polícia Militar, né? Daí a polícia, os policiais são bons. Então, a gente não pode se olhar por esse lado, né? Porque o malandro sempre vai ser malandro e não vai gostar de polícia. Agora, quem anda ordeiramente, trabalha correto, aí, que nem a gente, eu sempre falo, quanto mais polícia aqui na fronteira, melhor. É mais segurança para nossas crianças nas escolas, mais segurança para a gente que trabalha aí no comércio e mais segurança para nossas famílias. Então, eu fico feliz com a instalação do batalhão da Polícia Militar de Unicerqueira, a elevação de companhia para batalhão, fiquei feliz, fico feliz aqui com o Belan, batalha aqui para trazer uma companhia da Polícia Militar para Barracão também, porque a nossa cidade vem crescendo, a nossa fronteira a passos largos. São muitos investimentos que estão vindo de fora e a população vai aumentar e, infelizmente, a criminalidade vai aumentar também. Essa é a realidade. Então, quanto mais polícia nós tiver aqui, mais ordem, mais respeito nós vamos ter aqui na nossa fronteira. Então, a todas as autoridades aqui presentes, aqui, aos homenageados, recebo de coração o meu reconhecimento, a minha gratidão por tudo que vocês têm feito pelo nosso município, pelas nossas famílias. Muito obrigado e fiquem com Deus. Senhores vereadores, a palavra continua aberta. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores que queira fazer uso da palavra, nós só queríamos, em nome da Câmara de Vereadores, através da mesa diretora, novamente parabenizar, né, pelo excelente trabalho, não só realizado nesse dia 18 de março, né, de 2022, quando houve a prisão dessa quadrilha, mas pelo trabalho que a Polícia Militar do Estado do Paraná tem realizado no nosso município e na nossa região. Nós, quando estamos de fora, a gente tem uma visão, e aquilo que o vereador Marcos Belan dizia, nós temos uma visão do que é o trabalho da Polícia Militar, do que realmente a Polícia Militar faz. Mas a partir do momento em que nós começamos a acompanhar mais de perto esse trabalho, e digo isso e testemunho aqui, porque há 6 anos estou diariamente junto com a Polícia Militar, trabalhando, o Sargento Ferreira está aqui, comandante do destacamento lá de Bom Jesus, Sargento Valdir, que já passou pelo comando, eu vejo aqui o Zanotti também, que há muito tempo está lá em Bom Jesus do Sul, o Novak, que já passou por lá, enfim, todos os policiais que já trabalharam junto conosco lá no município de Bom Jesus, então nós podemos acompanhar de perto esse trabalho que a Polícia Militar realiza no dia a dia, né? Então é um trabalho, como já dito aqui pelos vereadores, é um trabalho muito importante, e a nossa população, ela se sente mais segura com a presença da Polícia Militar nas ruas. Nós sabemos e temos acompanhado todas as dificuldades que a Polícia Militar enfrenta,
tanto na questão de pessoal, né, na falta de efetivo, como também na questão da falta de equipamentos, na falta de condições de trabalho para que a Polícia Militar pudesse, tenho certeza, que muitas vezes é um trabalho até desumano, né, vereador Marcos Belan, que a Polícia Militar realiza diante das condições que tem para realizar esse trabalho. Né. Nós sempre dizemos isso, o policial militar ele acorda de manhã, ele veste a farda e ele não sabe como ele vai retornar no outro dia, numa escala de 24 horas para casa, não sabe o que ele vai enfrentar na rua, quais são as condições, principalmente nós aqui que vivemos numa região de fronteira e sabemos da grande trafegabilidade de pessoas mal intencionadas que vêm do país vizinho para cá, tanto na questão de contrabandos, tanto como também na questão de vir realizar pequenos furtos e até furtos de maior grandeza, né? Inclusive alguns assaltos, enfim. Então, a gente acompanha esse trabalho e sabe de todas as dificuldades. E por isso que nós aqui, enquanto Câmara de Vereadores, em todas as oportunidades que foi possível, nós estamos aqui homenageando e reconhecendo o trabalho realizado pela Polícia Militar. Um trabalho de inteligência, um trabalho... E nós sabemos também e acompanhamos aqui a importância que tem essa integração entre as forças policiais aqui da nossa Tríplice Fronteira, porque nós vivemos em estados e municípios vizinhos e país vizinho, e aqui agradeço a tempo, a presença dos nossos amigos do país vizinho da Argentina, que estão aqui presentes, né, nessa sessão, também prestigiando esse trabalho. Sejam bem-vindos a essa sessão da Câmara de Vereadores, mas nós sabemos também da importância dessa integração entre a Polícia Militar do Estado do Paraná, a Polícia Militar do Estado de Santa Catarina, as Polícias Civis, a Polícia Federal, enfim, que também aqui estão presentes. Então, é importante essa integração para que a nossa população se sinta segura e para que a nossa população possa ter um serviço bem prestado pelas forças policiais. Então, parabenizo em nome da Câmara de Vereadores e agradeço a cada um que participou, não só dessa operação, mas a cada um que participa no dia a dia do trabalho na proteção da nossa população e do nosso município. E, nesse momento, eu convido, então, para que, em nome de todos os homenageados, possa se colocar aqui na frente o comandante do 21º Batalhão, Major Pitts, para que receba, então, uma placa de reconhecimento e de homenagem dos vereadores Marcos Belan e Valdelir Borges. Sim, sim. Agradeço, então, os vereadores pela entrega e abro a palavra ao Major Pitts, se ele quiser fazer uso da tribuna e quiser fazer uso da palavra. A palavra está aberta, Major. Boa noite a todos. Agradeço a presença de todos os amigos, de todos os irmãos, de todas as armas que estão aqui. Mas, em especial, agradecer ao senhor, senhor presidente. Obrigado pelo reconhecimento, pelas palavras que o senhor nos dirigiu. O senhor que também é um labutador da área da segurança pública, né? Trabalha junto conosco já há muito tempo. Então, por respeito e consideração, vou ler aqui o elogio. Câmara Municipal de Vereadores do Barracão, Estado do Paraná, moção número 07/2022. A Câmara Municipal de Vereadores Barracão, Estado do Paraná, manifesta moção de congratulações e aplausos à Polícia Militar do Estado do Paraná, através do subtenente Everaldo José Rafaeli, em virtude de prisão de quadrilha de assaltantes ocorrida no dia 18 de março do corrente ano. Que esta moção seja estendida ao Major Rogério Gomes Pitts, primeiro-tenente Bernardo Cossenza Moraes, segundo-tenente Vinícius Evangelista Scarci, Sargento Valdir Sturme, Cabo Pedro Marcante e aos soldados
Luiz Sérgio Nunes da Silva, Johnny Thiago Menegatti, Everton Luiz Menegassi, Leonardo Antônio Calegari Fiorese, Cleiton Frazini, Pablo Novak, Leonardo Câmara, Wilson Dalpisol de Matos. Esta é uma singela forma do Poder Legislativo barraconense de homenagear a Polícia Militar do Estado do Paraná. Barracão, 8 de setembro de 2022, assinam todos os vereadores. Obrigado, senhores vereadores, pelo reconhecimento. E vocês talvez não saibam a grandiosidade que isto representa para nós. É, para todos nós, para todos esses senhores que estão aí em pé, sentados, que dia e noite estão trabalhando e zelando pela segurança de vocês. É, daqui a algumas horas, daqui a alguns momentos, nós nos recolheremos para os nossos lares e vocês podem ter certeza que pelo menos uma dupla de policiais militares vai estar zelando pela tranquilidade, pelo sono de vocês, pela família de vocês, pelos filhos que estão deslocando, indo para a faculdade, voltando de trabalho, viajando, enfim. A Polícia Militar, ela se faz presente nos momentos que nós menos esperamos, né? E também nesses momentos em que a população espera, muito mais. Como foi o caso dessa homenagem, onde essa quadrilha vinha atuando, principalmente no interior aqui do município de Barracão, no município de Bom Jesus, de Santo Antônio, indo ali já para o lado de Francisco Beltrão também, em Flor da Serra. E somente com as nossas equipes ostensivas, né, que são os policiais fardados, que todo mundo vê fazendo patrulhamento, nós temos um setor da Polícia Militar que muitas vezes passa despercebido, que são policiais que trabalham no serviço de inteligência, colhendo informações, fazendo conexões com outros, com outras polícias, né, com outros estados, inclusive com outros países, né, para receber essas informações e levar as nossas equipes operacionais para fazer o serviço. Então, muitos policiais que estão aí no meio, talvez vocês não conheçam, mas são policiais militares que estão aí no meio de vocês, e eles foram citados aqui nessa homenagem. E uma boa parte do deslinde desta ocorrência se deu graças a esses policiais, que muitas vezes passam despercebidos pela visão da nossa população. Então, a todos esses policiais que diuturnamente estão trabalhando, ostensivamente, onde vocês podem ver, esses policiais também que passam muitas vezes despercebidos, eles têm uma grande parcela de responsabilidade na elucidação dos crimes e na prisão dessas pessoas. Inclusive, esta prisão aqui foi objeto de um trabalho de inteligência dessas nossas equipes aí, um árduo trabalho, viu? Fazendo ali um trabalho de troca de informações com a população, troca de informações com os outros organismos, interceptações telefônicas, e cedeu a prisão desse pessoal para trazer a tranquilidade novamente aqui para toda essa população. Hoje é um momento de festividade, né, senhor presidente? A gente vem aqui para receber uma homenagem, uma justa homenagem a esses policiais. Talvez eu nem mereça isso aqui, senhor presidente, porque eu não atuei diretamente ali naquela ação propriamente dita. Mas são esses policiais ali que efetivamente merecem esse elogio. Mas nós também gostaríamos de deixar aberta a nossa população, todos vocês, né, de que a Polícia Militar não recebe só elogios. Em algumas ocasiões, situações que nós precisamos rever os nossos procedimentos, muitas vezes a Câmara de Vereadores faz também esse papel. Não uma, nem duas, e várias oportunidades tive que, como comandante, vir até a Câmara de Vereadores, não só aqui de Barracão, mas em várias outras câmaras de vereadores. Nós temos responsabilidade sobre 26 municípios aqui no sudoeste do nosso estado, onde a população não estava tão satisfeita com o trabalho policial. Então,
o momento de ser elogiado, nós agradecemos esse reconhecimento. Mas também em algumas situações onde que nós somos chamados a atenção para rever alguns procedimentos nossos, a Câmara de Vereadores também faz esse papel e com muito respeito, com muita dignidade, porque, como muito bem colocou o vereador Belan, que já foi um integrante da corporação, precisamos sim chamar a atenção, mas saber que atrás dessa farda, desse colete que nós vestimos, tem um ser humano. E que nós também precisamos ter esse reconhecimento e essa gratidão da população. Mas também somos servidores públicos e precisamos prestar um serviço cada vez de uma melhor qualidade. Agradecer aqui o momento também, senhor presidente, para agradecer aqui todas as nossas co-irmãs, né? Coronel Fábio, da Polícia Militar de Santa Catarina, que fazemos brilhantes trabalhos juntos. Não eu e o Coronel Fábio diretamente, mas os nossos policiais que estão trabalhando. A criminalidade, ele não tem fronteira, né? O cara comete um crime aqui em Santa Catarina, passa para o Paraná e vice-versa. E em vários municípios aqui, lindeiros, fronteiriços, nós fazemos esse trabalho conjunto. Muitas vezes a Polícia Militar do Paraná, onde tem deficiência de efetivo, a Polícia Militar de Santa Catarina supre essa deficiência. Da mesma forma, onde a Polícia Militar de Santa Catarina tem um número diminuto de policiais militares, a Polícia Militar do Paraná faz esta complementação ali de atendimento à população. E da mesma forma, aos nossos irmãos da Polícia Argentina, né, agradecer todo o apoio, colaboração, entrosamento e troca de informações que temos entre as nossas instituições. Recentemente tivemos um caso aqui que só não gerou uma repercussão maior graças a esse bom entendimento que temos entre as polícias aqui da fronteira. Acho que a grande maioria ficou sabendo. Alguns marginais fizeram um roubo lá na cidade de Pato Branco, tomaram de assalto lá um casal, uma família que estava no celular lá, 9 horas da manhã, chegaram dois marginais, assaltaram aquela família, colocaram eles sob reféns lá, sob a mira de armas, pegaram o carro deles e fugiram para a fronteira. Nós temos um grupo de policiais aqui de toda a fronteira que começamos a nos conversar. E esse veículo, era uma Saveiro, foi flagrada passando ali pela cidade de Marmeleiro. Imediatamente foram comunicados aqui a Polícia Militar de Barracão e também aqui de Santa Catarina. E os nossos policiais, esses senhores que estão aí, iniciaram o patrulhamento. Em dado momento, visualizaram aquele carro e foram fazer a abordagem. O que não é surpresa para nós, o que aconteceu? Começaram a fugir. Começaram a fugir e chegaram aqui na nossa fronteira seca e pularam lá para o outro lado. Dando aquela impressão de que agora estamos protegidos aqui do lado argentino, que a mão da justiça brasileira não nos alcança mais aqui. Essa ideia que mais ou menos gira na cabeça desses marginais. Para o azar deles, né, aquele dia nós tínhamos ali uma equipe de policiais bem comprometidos, que foram além, pessoal. Vocês têm, só assim, para ter uma noção, né, para nós passarmos para um outro país, nós temos que ter toda uma autorização do nosso parlamento brasileiro, juntamente ao parlamento argentino. Mas vejam bem vocês a realidade fática. Aqueles caras que acabaram de colocar uma família brasileira em risco, sob mira da arma deles, com o bem deles, passou para o outro lado, do outro lado da rua. E a polícia ia dar tchauzinho para eles? Só que não, naquele dia eles tiveram o azar de ter uma equipe extremamente comprometida com a segurança pública. Poderia ser qualquer um de vocês. Qualquer um de vocês. Era uma família, lá de Pato Branco, que eles nem sabiam quem que era, por exemplo. Nem sabiam quem que era. E para nós não vemos isso. Nós vamos atrás de manter a ordem, levar segurança pública. Passaram lá para o outro lado, prenderam lá os marginais e trouxeram para o outro lado aqui, né? É claro que gerou uma repercussão lá no lado argentino. Imagine, né? Policiais armados invadir um outro território, prender lá pessoas e trazer para o lado brasileiro. É claro que todas as explicações foram dadas, os contatos entre as chefias, e isso que é importante, né? Temos aqui
Tenente Vieira, que é o comandante da terceira companhia, que faz muito jus a esse elogio também, que vem conduzindo brilhantemente aqui o efetivo dos 8 municípios que tem sob a sua responsabilidade. Imediatamente entrou em contato com a chefia das polícias lá de Bernardo de Irigoyen e ajustou os procedimentos, né? E hoje esses marginais estão respondendo ali pelos crimes que eles cometeram aqui no Brasil e o bem daquela família que foi subtraído foi devolvido. Como o senhor disse, senhor presidente, esse é um dos motivos aqui de elogio desses policiais militares. Mas eu estendo por muito mais. Hoje mesmo, após nós sairmos daqui, tivemos, né, uma outra situação, Valdir. Cadê o sargento Valdir? Estávamos aqui, senhor presidente, recebendo uma moção de aplauso. O Valdir recebeu uma ligação no telefone dele e foi prender um pessoal que estava cometendo crimes aqui. Nem aguardou para receber a homenagem dele. Então é assim a nossa vida. Alguns dias atrás, infelizmente, sofremos uma baixa muito grande, onde dois policiais militares, após um excelente trabalho que praticaram, prenderam aqui um pessoal que estava praticando contrabando, lesando aqui os empresários, a indústria brasileira, prenderam um pessoal que estava cometendo contrabando, levaram lá para Cascavel, para a Polícia Federal, para fazer o procedimento de polícia judiciária. E quando estavam retornando, infelizmente, acabaram se envolvendo num acidente e acabaram falecendo, morrendo, né? Infelizmente, dois policiais militares aqui nossos. Então é isso que o senhor falou, vereador Belan. Quando nós saímos para a nossa atividade, nós não temos a certeza que nós vamos voltar. Seja num confronto armado ou seja, muitas vezes, num acidente de trânsito. Aqueles próprios policiais que estavam tentando ali recuperar aquele objeto, poderiam eles ter se envolvido num acidente de trânsito e não estar conosco hoje aqui. Felizmente tiveram ali êxito na ação policial, conseguiram prender aqueles marginais e assim são várias ocorrências todos os dias que aqui são noticiados por vocês, para vocês através da imprensa. Então agradeço imensamente em nome do comando do 21º Batalhão esse reconhecimento, fortalecer mais uma vez, senhor presidente, esse compromisso que nós temos com a segurança de todos vocês, de todas as pessoas. Se muitos de vocês, muitas vezes, têm aquele receio ainda de procurar a Polícia Militar diretamente para levar uma denúncia, para levar uma informação, toma a liberdade aqui, senhor presidente, de deixar essa Câmara de Vereadores, que é a casa do povo, para que seja esse mediador entre as solicitações da população para levar até a Polícia Militar, para que juntos, população, Câmara de Vereadores e Polícia Militar consiga melhorar ainda mais esses índices de segurança que nós temos aqui na nossa região. Precisamos se melhorar a segurança aqui, presidente. Precisamos daí de vocês, da força política de vocês aqui, a exemplo que aconteceu aqui com o 36º Batalhão da Polícia Militar de Santa Catarina, elevar a condição aqui de pelotão para companhia, para termos pelo menos aqui um pelotão de rotan, para que nós consigamos trazer mais segurança ainda à nossa população, tendo em vista os avanços aqui que está tendo na nossa fronteira. E esse é o nosso objetivo, esse é o nosso ideal, estamos construindo aqui junto com a Câmara de Vereadores, junto com o vereador Belan, para que a gente consiga elevar aqui uma companhia para ter um número maior de policiais militares para trazer um pouco mais de segurança. Obrigado a todos, agradeço mais uma vez a presença de todos, os nossos veteranos policiais militares que também se fazem presente para fazer uma homenagem ao nosso irmão subtenente Rafael, que passa para a reserva remunerada, deu o seu tempo de serviço e hoje vai não deixar a segurança, né, Rafael? Porque já está com uma outra missão, talvez até maior e mais importante. Então agradeço a presença de todos os veteranos, desejo uma boa noite a todos e que Deus nos ilumine a todos. Muito obrigado, boa noite a todos. Agradeço ao Major Pitts, comandante do 21º Batalhão de Polícia Militar, pelas palavras. Agradeço pela disponibilidade e pela atenção que a Polícia Militar sempre tem dado à nossa população e também pela disponibilidade e pela forma com que nós, vereadores, somos recebidos todas as vezes que procuramos a Polícia Militar. E aqui falo isso mais precisamente na pessoa do subtenente Rafael, né? Comandante aqui do nosso pelotão, do Sargento Ferreira, lá do destacamento de Bom Jesus, e do Tenente Vieira,
da terceira companhia, com quem nós temos um trato mais próximo, tendo em vista a proximidade aqui das nossas cidades. Então, sempre que precisamos, nós procuramos, nós sentamos, e aqui de público é testemunho, major, o bom atendimento prestado por essas representantes da segurança pública aqui, juntamente com toda a tropa, juntamente com toda a equipe. É todas as vezes que nós enfrentamos alguma dificuldade, nós procuramos e sempre temos uma resposta pronta e imediata das forças policiais para nós podermos estar atendendo às demandas da nossa população. Isso é muito importante, essa flexibilidade e essa forma bastante próxima que a Polícia Militar tem conosco aqui, através da Câmara de Vereadores. Então, agradeço isso e também registro isso aqui para a nossa população. Senhores vereadores, nesse momento nós iremos passar, então, a entrega de algumas moções aos policiais, aos soldados da reserva, que, no nosso entendimento, já prestaram aqui na nossa região um excelente trabalho. E eu aqui quero citar, antes de chamar nominalmente os homenageados, eu quero citar o Cabo João Maria e o soldado Horácio Barbosa, que eu nasci no ano de 78, lá na linha São Pedro Pinhalito, e era criança e me recordo quando os dois visitavam, patrulhando a região, visitavam o finado meu avô. Então, são lembranças que nós temos na memória desse trabalho realizado. Eu tenho certeza que o Cabo João Maria e que o soldado Horácio Barbosa têm de reserva muito mais tempo do que muitos soldados que estão aqui têm na ativa trabalhando, né? Pelo tempo que já prestaram esse serviço e que hoje estou aqui. Então, faço essa menção a esses dois, porque tive uma convivência de infância muito próxima, né? Acompanhando o trabalho. E assim, então, nesse momento também, nós aqui queremos homenagear todos, numa relação que foi nos passada, a Câmara de Vereadores aqui, através do vereador Marcos Belan, juntamente com o subtenente Rafael, juntamente com o subtenente Bolívar, né? Que também prestou um trabalho aqui como comandante do terceiro pelotão de Polícia Militar, e que hoje nós tivemos a oportunidade, junto com o vereador Marcos Belan, de acompanhar o trabalho que o subtenente realiza lá em Francisco Beltrão, num colégio cívico-militar, né, como diretor. Nós fizemos uma visita e acompanhamos esse trabalho, e de público aqui também registramos e parabenizamos o subtenente Bolívar por esse trabalho que tem realizado lá na cidade de Francisco Beltrão. Então, a partir deste momento, eu convido para que se coloque à frente e para que receba uma placa em homenagem aos policiais da reserva, o subtenente Bolívar de Almeida Guedes. E convido o vereador Moacir Pazinho, o vereador Jussier, para que faça a entrega. Eu quero só, antes de continuar a convidar os cabos e os soldados da reserva, quero só pedir desculpa aos senhores vereadores. Nós estamos aqui hoje, não deveríamos estar aqui. Estamos aqui sobre uma recomendação médica para que não estivéssemos presentes na sessão, porque estamos enfrentando um problema de saúde. Mas, pela importância dessa sessão, eu quis me fazer presente e, portanto, em alguns momentos nós estamos um pouco meio perdido. Então, peço desculpa e abro, deveria ter feito isso antes de chamar o subtenente Bolívar, abro a palavra aos senhores vereadores que queiram fazer menção, então, aos nossos policiais da reserva que aqui estão. Vereador Marcos Belan. Senhor presidente, está perdoado. Rapaz, a gente entende perfeitamente. Vamos fazer rapidinho aqui, né, gente? Estamos bastante atrasados já aí, né? Já falaram tudo. O senhor falou, o major Cafuncho aí, já falaram tudo sobre esses tauras aí, né? Eu, infelizmente, não tive a chance de trabalhar com o seu Horácio, meu tio, inclusive, né? O seu João Maria, o Ceguinho, que está lá atrás, eu não tive essa oportunidade de trabalhar com vocês, né?
mas com a grande maioria dos policiais que estão aqui, eu trabalhei junto com vocês, né? E digo que eu aprendi a trabalhar com vocês. Não só com vocês, mas com os policiais mais novos, aí me ensinaram também, né? O Catiça, velho, né? Catiça de guerra, né? Então, a gente só tem a agradecer a vocês por tudo que vocês fizeram por nós. O Sargento Rafael está ali perdido, né? Então, muito obrigado a todos mesmo por tudo que vocês fizeram para nós, por nós, pela nossa população, pela nossa, não só pela nossa fronteira, né? Pelo Paraná, né? A época de vocês aí, como falou o Cafuncho, era bem difícil, né, seu Horácio? Um cavalo, com jipe, a pé. Vocês eram delegados na época, juízes, promotores, conselheiros, eram de tudo um pouco, né? Prendiam, largavam lá, tá, aquela coisa toda, né? Que não podemos falar aqui, né? É, mas muito obrigado a todos vocês, gente. É uma forma que nós temos de agradecer vocês por tudo que vocês fizeram. Só mais um segundinho, seu presidente, se possível, que seja constado em ata, na sequência, a presença do meu amigo Luiz Colucci, da Polícia Federal, que veio lá de Guaíra para prestigiar essa galera aí. Tá? Muito obrigado. Solicito à Secretaria da Câmara que consiga em ata, então, a menção do vereador Marcos Belan. Senhores vereadores, a palavra está livre. Vereador Moacir Pazin com a palavra. Mais uma vez, cumprimentar a todos, já nominado, né? E também esse resíduo aqui desde o dia que nasci, né? Então, portanto, conheço, citar o seu Horácio, o seu João Maria, enfim, Seguinho e todos os outros, né? Chamar assim, né, senhores. E sei da dificuldade que passaram, né? Naqueles tempos, né, sem a infraestrutura muito precária, né, não é culpa, era a época mesmo, né, veículos de uma qualidade que é o que tinha no momento, né, trabalhavam muito mais, às vezes, do que era a carga horária, porque surgia imprevisto, havia muitas, naquele tempo, na nossa região, às vezes as coisas se resolviam um pouco diferente de hoje, né, era mais, até mais bruta, vamos dizer assim, né? E eles tinham que estar lá presente, era em festa, baile, futebol, eu lembro de, já quase com os meus 60, né? Então, por muitas vezes estivemos juntos, conversando, sou amigo de todos, né? Os mais novos também, né? Desempenham um trabalho ótimo, mas sofreram, dá para dizer que sofreram a questão do tempo, as dificuldades do tempo, né? Informação era pouca, nem telefone tinha, depois era só rádio, depois veio o telefone orelhão, enfim, né? Tinha que se comunicar desse modo, então era tudo mais difícil. Estradas ruins, né? E era um chamado a qualquer hora. Então a gente fica. Eu fiz esse breve relato porque, como disse, nunca saí do município, então conheço desde o dia que nasci e comecei a entender como eram as pessoas, né? E sempre me dei bem com todos eles, né? Amigo do meu finado pai, né? Muitos compadres dentro disso, com o meu pai, né? Dentro desse pessoal, né? Então eu parabenizo e agradeço por tudo que fizeram pelo município de Barracão, pela população e pela região. Seria, senhor presidente. Senhores vereadores, a palavra continua aberta ao senhor vereador, vereador Cafuncho. Já tinha quase falado tudo, né, senhor presidente, mas a gente vai olhando aí, vai passando um filme na cabeça, né, que a gente falou aqui, vou citar aí os amigos aí também que não foram para o Schellenberg, o Pedrinho lá, o Arnold, o Rafael lá de Santo Antônio também lá, né, que estão todos aí na reserva. E é assim, né, Moacir, vereador Moacir, a gente, como a gente falou, falamos antes, a gente era nascido e criado, então passa um filme, né? Os soldados aí antigos aí também, que já não estão entre nós, aí a gente lembra, né, de várias passagens aí, o seu Aparício, o seu Alcides, né? Todos em memória, né? O Pedro Borges, o Pedro Soco, né? Que era o apelido. Então, assim, a gente, né, conhece e passa, né, um filme na cabeça da gente. Então, e também falar um pouco para essa piazada agora, né, daí também, então, já que piazada nova que estão aí hoje, desejar para vocês aí que vocês tenham a mesma felicidade, o mesmo sucesso que esses veteranos que estão sendo homenageados hoje aí, que Deus possa iluminar o trabalho de vocês
para que um dia também cheguem aí, sejam homenageados, né, Bela, por outros vereadores aí, né, mais novos, de repente, daqui uns anos aí, também chegando ao final da carreira feliz aí, que nem tiveram nossos amigos. Então, isso aí, grande desejo para vocês também, todo o sucesso aí do mundo. Muito obrigado. Senhores vereadores, a palavra continua aberta. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores que queira fazer uso da palavra, eu agora percebi lá perto da porta nosso grande amigo Joaquim Edemar de Souza, ex-vice-prefeito do município, ex-vereador, né? Ceguinha do tempo do Maverick, né, Ceguinha? Do Maverick e do Jeep, né? Então, neste momento, senhores vereadores, nós passamos então a entrega dessas moções. Nós vamos entregar a cada um dos cabos e soldados que estão na reserva, que passaram aqui, que prestaram trabalho no nosso município, nós vamos entregar uma placa comemorativa. Nós sabemos que agora, no próximo sábado, dia 1º, nós comemoramos o dia do reservista, né, soldado da reserva. Então, nós vamos entregar uma placa em homenagem e comemoração. Mas esta é o reconhecimento da Câmara de Vereadores de Barracão pelo trabalho, por aqueles que estão trabalhando, mas também um reconhecimento por aqueles que já trabalharam e que já prestaram um grande e valoroso serviço aqui na nossa cidade, né? E que fique, né, vereador Cafuncho, como Vossa Excelência acabou de citar, que fique para os futuros vereadores esse exemplo desta legislatura, do reconhecimento nosso pelo trabalho prestado pela Polícia Militar aqui no nosso município. Convido para que possa se dirigir aqui à frente ao cabo João Maria Rodrigues, que vem até à frente, e quero ter a honra de fazer a entrega desta placa ao cabo João Maria, que também foi subdelegado e que atuou como delegado aqui na nossa cidade por muito tempo. Subdelegado também no distrito de Siqueira Belo, né, cabo João Maria? Convido agora para que venha à frente e receba das mãos do vereador Renan Vanin, o cabo Hélio Jesus de Lima, se estiver presente. Convido agora para que se coloque à frente o cabo Gilmar Arnold, para que receba das mãos do vereador Jussier Alves da Silva. Convido nesse momento para que se coloque à frente o cabo Zauri Faé. O cabo Zauri não está presente, então convido nesse momento o cabo Valmir Dresler, popular Catiça, para que se faça à frente e receba das mãos do vereador Cafuncho.
Convido nesse momento para que se coloque à frente o cabo Mauri Schenenberg, para que receba das mãos do vereador Moacir Pazim. Convido nesse momento para que se coloque à frente o cabo Sadi Cavalieri. Não está presente? O Fernando Gomes não está. Convido nesse momento, então, para que se coloque à frente o soldado Horácio Antunes Barbosa, para que receba das mãos do vereador Juventino Lisboa a placa em homenagem. Convido nesse momento o soldado Pedro Preto para que receba das mãos do vereador Márcio Dombrowski a placa em homenagem. Convido nesse momento, então, para que venha à frente o ex-vice-prefeito de Barracão, o ex-vereador do nosso município, o soldado Joaquim Edmar de Souza, popularmente conhecido como Ceguinho. E convido o vereador Marcos Belan para que faça a entrega. Então, novamente, em nome da Câmara de Vereadores, nós queremos agradecer esses cabos e soldados aqui homenageados, que hoje estão na reserva e que prestaram esse brilhante trabalho aqui no nosso município, e dizer, Major Pitts, da importância de estar aqui presente esses soldados novos que estão aqui, para que possam olhar e seguir o exemplo desses homens honrados, trabalhadores que passaram aqui pelo nosso município e que hoje a Câmara de Vereadores reconhece esse trabalho realizado por eles. Um trabalho muito importante, porque, como já frisamos aqui, foi nos momentos de maiores dificuldades, quando não se tinha equipamentos adequados, quando não se tinha pessoal, muitas vezes trabalhando sozinho, indo para o interior, indo atender festa, bailes, enfim, correndo grande risco, porque nós sabemos que, nos tempos em que esses soldados trabalharam aqui, era o tempo em que a maioria da população ainda andava armada, quer dizer, tinha um grande número de pessoas armadas e que isso dificultava um pouco. Tinha que se ter, né, Cabo João Maria, seu Horácio, muita coragem para enfrentar todas as dificuldades sozinhos, e vocês passaram por tudo isso e estão aqui hoje. E nós reconhecemos e parabenizamos vocês por esse trabalho realizado por vocês aqui no nosso município. Nada mais justo que nós possamos fazer essa homenagem. Muitas vezes nós estávamos aqui, Major, homenageando alguns policiais no momento em que estavam partindo. A família vinha e recebia uma homenagem da Câmara de Vereadores, e por isso nós achamos importante fazer esta homenagem em vida, para que vocês possam sentir a emoção do que é a gratidão da Câmara de Vereadores,
dos vereadores pelo trabalho que vocês realizaram, porque nós, 9 vereadores que aqui estamos, estamos representando a população do município. Portanto, esta não é uma homenagem da Câmara de Vereadores, é uma homenagem de um poder constituído em nome da população do nosso município pelo trabalho que vocês realizaram. Parabéns e que Deus possa abençoar todos vocês. Senhores vereadores e população, agora nesse momento, então, nós passamos a entrega. Antes de fazer a entrega ao subtenente Rafael, eu abro a palavra por alguns minutos ao subtenente Bolívar de Almeida Guedes, para que possa falar em nome dos cabos e soldados da reserva. Vamos respeitar a hierarquia, como nós temos aqui um subtenente, então vamos abrir a palavra ao subtenente para que ele fale por alguns instantes em nome de todos os cabos e os soldados que aqui foram homenageados. Boa noite, senhoras e senhores, as autoridades já nominadas pelo protocolo. Não vou me alongar muito na sessão e vou apenas aqui fazer algumas pontuações sobre essa noite, essa sessão solene, né, muito importante. E eu confesso, senhor presidente da Câmara, Leandro Han, nosso amigo de muito tempo, vereador Marcos Belan, fico muito contente que essa Casa de Leis venha a receber, como está recebendo, cada vez mais a polícia nesta casa, certo? E apontar os problemas que existiram aqui sempre, ao longo do tempo, sempre tiveram na nossa fronteira. Mas a chegada, a vinda da Polícia Militar e das outras forças de segurança nessa casa, nessa continuidade que vem acontecendo, é uma coisa nova. E uma coisa muito boa, senhor presidente. É uma coisa muito importante. Mas, senhores, eu queria só pontuar aqui sobre os veteranos que o vereador Belan me pagou a missão de última hora. E, quem sabe, diferentemente o que pensa algum dos senhores, né, sargento Flávio? Veterano não é aquele que está pensando que é. Veterano, senhores, é aquele que tem experiência. Aquele que tem experiência e que pode passar experiência, tá? Então, fica aqui o nosso agradecimento à Câmara de Vereadores, às autoridades que hoje reconheceram a nossa experiência, mínimo de experiência dos policiais que estão aqui hoje, é 25 anos de serviço, é daí para mais. Então, senhores, o veterano é aquele que tem experiência. Tá? Então, como já foi reconhecido o dia 1º de outubro, pela uma lei estadual, como dia do veterano, é bom, né, para que se entenda que veterano é aquele que tem experiência. O nobre e digno vereador Capuncho, também o vereador presidente Leandro Han, já subtraíram aí boa parte da minha fala. Eu só quero complementar aí lembrando que a nossa Polícia Militar de Barracão, seu João Maria, seu Horácio, não pode deixar passar em branco sem aqui se citar o nome do cabo Aleixo, seu Aleixo Mendonça, cabo comandante do destacamento, naqueles idos anos 60, 70. Tenho que citar aqui também o soldado Simão Guedes, meu tio, em memória. Meu pai, soldado Severo, também em memória, que foi com os senhores também para a reserva lá naqueles anos 80 e fizeram a história aqui da Polícia Militar nos anos 60, 70 e 80, que eram outros tempos. Eu fechei minha carreira, encerrei minha carreira em Salgado Filho, que hoje, em 40 minutos, você pega o seu carro e tranquilamente se desloca ali. Meu pai, naqueles idos anos 70, para fechar o assunto,
falava que os senhores saíam de manhã aqui a pé e se conseguissem a carona de um caminhão de madeira, chegavam lá em Salgado Filho no mesmo dia, ou senão só no outro dia, iam a pé. Os policiais militares lá dos anos 60, 70, o meu pai, o seu Horácio, o seu João Maria, o tio Simão, o Ceguinho, o Valdemar, que está ali, saíam a pé, senhor, iam para Salgado Filho, chegavam lá com sorte no mesmo dia, ou senão no outro dia. Veja que o tempo mudou, né? O tempo mudou, as coisas mudaram. Mas eu deixo aqui, então, o nosso agradecimento por lembrar de nós, veteranos. Não me considero ainda tão veterano, mas digo que o nosso DNA dos policiais militares de Barracão, a nossa origem, de onde saímos, o que somos hoje, é graças aos nossos policiais que ainda estão aí, firme, recebendo hoje essa digna homenagem. A nossa formação, que começa lá na família, veio desses policiais militares que aí estão. Seu João Maria, seu Horácio, Valdemar, de apelido Ceguinho, né? Nosso Ceguinho, e tantos outros que ainda estão por aí na luta. Então seria isso. Fecho a minha conversa, encerro a minha conversa, parabenizando o nosso homenageado da noite, major, que é o subtenente Rafael, né, que hoje passa para a reserva. Então, nossos parabéns. É um exemplo muito bom que tivemos aqui em Barracão, e temos ainda, que realmente impulsionou e sempre alavancou, aí, sempre nos incentivou para que fizesse curso, estudasse, que valia a pena, que era sempre bom ir para frente, estudar, né? E seguimos esse conselho. E muitos de nós galgou aí graduações e fomos tocando a vida. E hoje, o subtenente Rafael, com 35 anos de serviço, que é tempo, senhores, é tempo, está hoje aí, então, indo para a reserva. E finalizo. A reserva, senhores, não é o fim para o policial militar. O policial militar ou policial, ele é policial para sempre. É para sempre. Ele nunca deixa de ser policial militar. Policial da reserva, ele continua sendo policial. Apenas não vai cumprir a sua escala. Muito obrigado, senhores. A vida segue. Parabéns mais uma vez ao nosso grande amigo e colega subtenente Rafael, e veterano é aquele que tem experiência. Muito obrigado. Agradeço as palavras do subtenente Bolívar de Almeida Guedes, que fala em nome de todos os homenageados dessa noite, né? Daqui a pouco teríamos todos com condições de vir à frente e dar um testemunho do trabalho que realizaram, mas nós respeitamos nessa questão a hierarquia militar também e demos a palavra, então, ao subtenente, para que ele pudesse falar em nome de todos. E a partir desse momento, então, nós passamos à entrega da moção 016-2022, uma moção de congratulações e agradecimentos ao senhor Everaldo José Rafael pelos 35 anos de trabalho prestado na Polícia Militar, maioria, grande parte desse tempo aqui no município de Barracão, grande parte desse tempo como comandante, né, do 3º Pelotão de Polícia Militar aqui do nosso município. Está aqui presente juntamente com a sua família, seus filhos, seus pais, uma satisfação revê-los. Seu Inácio, muitos anos que a gente não nos encontrava, então a satisfação é revê-los aqui nessa sessão. E a palavra, senhores vereadores, está aberta aos senhores vereadores que queiram fazer uso. Vereador Marcos Belan. Não, gente, vou ser rapidão de novo aqui. Eu sou suspeito de falar desse cara aí, é meu amigo pessoal, né? Mas eu quero citar aqui nós trabalhamos por anos em Santo Antônio do Sudoeste, né, sobre. Na época que não tinha BR, né? Era só buraco, né? Nós tínhamos que ir lá, trabalhamos
lado a lado por vários anos, né? Eu quero citar aqui duas situações que nós passamos junto com esse fera aí. Uma vez, torou o pau lá no Entre Rios, lá, não sei se o pessoal está aqui, lembra? Nós estávamos atendendo a ocorrência lá, e briga lá, e rolo. No outro lado, né, sobre, lembra? Dois amigos lá, não queria nem saber da confusão, nós lá pegando os dados, né? E os amigos lá estavam negociando um galo, lembra? Um galo por uma bicicleta. Estava difícil acertarem, porque o galo local já tinha brigado uma vez, e o outro, o cubo da bicicleta do cara era novo, e não estavam se entendendo, né, no brique, né, cara? Nunca mais me saiu da cabeça, né? Nós ali apanhando aquele rolo, e os caras negociando um galo de briga, mas tudo bem. Outra situação lá dos irmãos lá que tinham brigado lá, lembra? Quebraram toda a casa, nós fomos lá. Quando chegamos lá, fomos cercar o mato, né, aquela coisa toda. O sub, quando gritou com os guris, quando o Belan, velho de guerra, foi dar apoio, tropecei em cima de uma cerca, lembra? Caí nos pés, major. O sub não sabia se me socorria, se prendia os caras, eu ali esticado no chão, as pernas tudo rasgadas de arame farpado e aquele rolo, né? E assim foi algumas das situações que passamos com esse cara. Então, sub, meu agradecimento, tudo que o senhor me ensinou na Polícia Militar, que o senhor ensinou essa gurizada aí, essa piazada aí, podem ter certeza que vai fazer falta na Polícia Militar. Sargento Flávio, bem-vindo, né? Com certeza, nós todos aqui temos muito a aprender com esse cara, né? O senhor também, inclusive, né, sargento? Pode ter certeza. Temos muito que aprender com esse cara e agradecer tudo que o senhor fez por nós, pela população de Barracão. Aquela greve dos professores que teve em Curitiba, o senhor lembra? O efetivo de Barracão foi deslocado para lá, né? Nós ficamos aqui em poucos policiais, né? O Pablo estava lá em Curitiba, inclusive. O senhor poderia muito bem escalar o policial que saía de serviço hoje, vai dormir umas horinhas, à noite vai assumir novamente, né? O que, que o senhor fez? O senhor fazia seu expediente, à noite o senhor vestia a farda e amanhecia com a gente, né? Virava a noite, no outro dia seguia teu expediente e assim ia. Então, um exemplo de ser humano que eu falo que conheci poucas pessoas do nível desse cidadão. Falo cidadão porque é meu amigo, né? Poucas pessoas que eu conheci com um coração, que nem tem o sub Rafael, não cabe aqui dentro dessa Câmara de Vereadores. Nunca disse não para ninguém, né? Sempre respeitou todos os mais novos, os mais velhos, superiores, né, subordinados, né, tratando da mesma forma. Então, isso eu nunca vou esquecer, sub. E obrigado pela sua amizade que nós fizemos nesses longos anos, né? Desde aquela história do ônibus, né? Vindo de Pato Branco na rodoviária, né? Não vamos contar aqui essa história. O Valdir lembra, né? Então, obrigado tudo que o senhor fez por nós. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Moacir Pazinho. Mais uma vez, agradecer tudo que fez por nós aí, pela nossa amizade também, né? Fizemos uma amizade sólida aí. O seu trabalho foi reconhecido sempre por atender bem a todos, educação, sempre com presteza, né? Nunca se pesando de horário, isso e aquilo. Problemas sempre teve e vai ter, né? Então, a gente, em nome meu e das pessoas do município do Barracão e aí da região também, a gente faz essa homenagem merecida, que o senhor tenha sucesso na sua carreira futura, não sei, na sua vida, o que vai levar para frente aí. E dizer assim que, para mim, hoje é uma sessão muito importante, talvez uma das mais importantes, por estar tendo essa oportunidade de poder participar. A população nos deu essa oportunidade de poder participar diante de tantas homenagens, de tantas pessoas que com uma história tão bonita. Seria isso, senhor presidente. Agradeço o vereador Maciri e a palavra está ali dos senhores vereadores. Vereador Cafuxo. Vamos dar mais uma proseada, né, senhor presidente, que não podia deixar em branco aqui, né? Agora falar especialmente do nosso amigo Rafael. Então, a gente já teve aqui como vereador, é a mesma coisa que os senhores aí, quando estão no trabalho, tem aquele dia que dá o trabalho tranquilo e tem aquele dia que dá para se incomodar, né, Bela? Acho que toda profissão tem isso aí.
E aqui, no caso, não é, nossa, não é profissão, mas também a gente, é o nosso trabalho. Então, como todos acompanham os vereadores aqui, nós temos aquela exceção que a gente se incomoda aí, que bate boca, que cada um tem um pensamento, uma ideologia, e cada um defende aquilo que lhe convém, o que entende que é direito, né, de direito. Mas hoje é daquela sessão assim, que a gente sente orgulho de ser vereador, né, orgulho de fazer parte dessa Casa de Leis, pela importância, né, da sessão, dos atos que a gente está realizando hoje aqui. Então, hoje é daqueles dias que a gente se sente realizado, que vai para casa de alma lavada. Então, Rafael, muito obrigado pela parceria aí, né, que você teve com a gente, aí, com o nosso município, pela forma como você conduziu, né, os trabalhos aí nos últimos anos, que a gente acompanha de perto, né, sempre. Então, muito obrigado por tudo que você fez, né, pela nossa população. E também não poderia deixar de homenagear, né, aqui a família, o seu Inácio, a sua mãe ali, que agora não lembro o nome, né, Dona Terezinha. Aí, tocaia da minha mãe, então... Então, o Inácio, a esposa, né, a Patrícia, gurizada, o Gustavo, o Guilherme, aí, parabenizar também pelo pai, pelo filho, pelo esposo, né, que vocês têm um exemplo, como o Belan citou aqui, um exemplo de profissional e um exemplo de ser humano, um grande coração. Então, esse aí é um exemplo que deve ser seguido aí, pela gurizada, e mais uma vez aqui pelo pessoal aí, vocês que ficam na ativa aí, né, também um exemplo a ser seguido aí, para que, né, vocês tenham a realização na carreira de vocês, profissional, como policial e como ser humano. Então, muito obrigado, Rafael, mais uma vez, por tudo aí que você fez por nós. Muito obrigado. Senhores vereadores, senhores vereadores, a palavra continua aberta. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores que queira fazer uso da palavra, nós também gostaríamos, em nome da presidência e da mesa diretora da Câmara de Vereadores, de agradecer ao subtenente Rafael pelo trabalho que realizou. Eu acho que quando nós entramos numa profissão, o nosso desejo é de chegarmos lá na frente, né, e termos o nosso trabalho reconhecido. E não poderia ser diferente, com a sua pessoa, pelo trabalho que realizou, por esses 35 anos na Polícia Militar. A gente acompanhou e tem acompanhado de perto, né, esse trabalho realizado como comandante, por mais de estar numa função, exercendo uma função militar de comando, né, e nós sabemos a rigidez, nós sabemos de todos os trâmites que têm que ser seguidos, mas como disse aqui o vereador Marcos Belan, também sabemos do coração da humanidade, da questão humana do subtenente Rafael, e portanto nós achamos que seria justo esse reconhecimento também por esses 35 anos prestados. Eu, a semana passada, o Major Pitts ainda dizia ao subtenente que o senhor teria que vir e recolher a farda, porque, pela vontade dele, ele não sairia, né? Porque, primeiro, porque se sente ainda jovem, e depois porque tem muita vontade de contribuir e trabalhar pela nossa população, né? Sempre fez isso, e nós sabemos que, infelizmente, pelas normas e as regras, não é possível que ele permaneça, né? Então, infelizmente, hoje o senhor vai ter que recolher a farda dele a hora que ele ir para casa, porque senão segunda-feira de manhã ele está ali cedo para continuar trabalhando. Mas ele ainda tem direito a 2 dias de folga. Então, hoje ele sai e fica de folga até segunda-feira, e aí segunda vai para a reserva, né, senhor? Então, agradecemos aqui, em nome da Câmara de Vereadores, em nome da nossa população, esse trabalho realizado aqui por esses 35 anos na nossa região. Sabemos que passou por Salgado Filho, passou por Santo Antônio, passou por diversas cidades aqui da nossa região, mas que a maioria desse tempo foi dedicado aqui no município de Barracão para a nossa população. Então, nós lhe agradecemos por isso. Lhe convido para que o senhor venha à frente e receba das minhas mãos e das mãos do vereador Marcos Belan essa placa em sua homenagem. Posso quebrar o protocolo aí? Vamos convidar todos os vereadores para que se coloquem à frente. Beleza? Desculpa aí, senhor. Colocamos todos os vereadores à frente.
Nesse momento, então, convido para que possa fazer uso da tribuna a senhora Marisa Silveira de Lima, falando em nome da família do subtenente Rafael. Rafael, é com imensa alegria que hoje nos reunimos para homenageá-lo. Uma homenagem mais que merecida a você e a todos os policiais militares. Ser policial militar é algo tão profundo e intenso e qualquer cidadão sabe fazer a distinção entre militares e civis, pois militares são treinados para a exaustiva missão de salvaguardar vidas e bens materiais, onde honram seu juramento, e essa honra e compromisso é o que fazem os bons policiais se tornarem cada vez melhores. É uma profissão onde se prepara para a batalha, desejando que ela nunca aconteça, que se treina para o confronto, desejando nunca ter de fazê-lo. Vocês não escolheram ser policiais, foram escolhidos por Deus para essa missão. A passagem para a reserva é o momento em que se conciliam alegrias e tristezas. As alegrias por ter alcançado a reserva e a gratidão pela vida após anos saindo de casa para o serviço, sem poder dar garantias aos seus entes queridos de que voltaria. Agora é chegado o momento de compensar a ausência que o trabalho exigiu. A tristeza em não mais vestir diariamente a farda da Polícia Militar do Paraná. Fardamento recheado de significado emocional, que você teve muito orgulho em vesti-la, como se fosse sua segunda pele durante 33 anos de intensos serviços prestados à sociedade. Sabemos o quanto é difícil se despedir de toda uma vida de trabalho. Mais difícil ainda por estar deixando o serviço ativo por motivos meramente regulamentares. Mas você fará isso com a honra do dever cumprido sob as graças de Deus. Um militar não se aposenta, ele passa para a reserva. Uma vez policial, sempre policial. E o espírito militar o acompanhará por toda a vida. Estes foram seus últimos dias de serviço usando o fardamento. Depois de muitos anos de trabalho, o descanso é algo merecido e ansiado por todos. É a recompensa por toda a dedicação e esforço empenhados. Agora, ficarão recolhidas suas fardas para que possa receber as vestes da missão cumprida com louvor. Rafael, sua trajetória de vida e o amor com que se dedicou à profissão só enaltece e valoriza a classe dos policiais militares. Combater a criminalidade com o brasão da PM Paraná, junto ao peito, sempre foi sinal de orgulho e honra. Em cada ocorrência, fizeste pelo menos um amigo. Um ser humano de enorme coração, bondoso, humilde, honesto, comunicativo, muito querido por seus familiares, amigos, colegas e ótimo profissional. Você não só viu a evolução da Polícia Militar do Paraná, como fez parte dela. Assinou a punho seu nome de guerra na trajetória da corporação, fazendo parte desta história. Rafael, hoje você dará um até logo para os PMs que ficam por mais tempo na ativa. O que deve existir dentro de você agora é o que todos esperam alcançar um dia, a pura e nobre sensação do dever cumprido. Deus continue a abençoar sua vida e iluminar seus caminhos nessa nova etapa.
Neste momento eu convido então o Major Pitts, comandante do 21º Batalhão, que também fará a entrega de uma homenagem em nome da Polícia Militar do Estado do Paraná ao subtenente Everaldo Rafael. Convido nesse momento o subtenente Rafael para que faça uso da palavra. Cumprimentar o seu presidente dessa casa, agradecer mais uma vez pela sua homenagem, né? Dizer que é uma satisfação enorme mais uma vez vir nessa casa e receber uma homenagem. Nos últimos anos, acho que recebi mais homenagem nos últimos anos do que na minha vida inteira de polícia. Então, essa casa realmente assumia barracão em final de 2013, começo de 2014. E nessas três legislaturas, sempre tivemos uma parceria enorme, sabe? Uma recepção muito calorosa aqui nessa Casa de Leis e, sem dúvida alguma, isso é fundamental para a segurança pública. Cumprimentar o Belan, parceiro, velho. Fica falando em galo. Desculpa. Cafuncho, então, acho que foi o que a gente passou aí três legislaturas junto, né, Cafuncho? Lucier, Vanim, Márcio, Pastor Juventino, Pazim também, que a gente, não como vereador, mas também agradecer em nome do Pazim também, porque também foram três administrações, né, que a gente passou junto, hein, Marco Aurélio e Jorjão, Marco Aurélio e Faé, e agora Jorjão e Yersi. Dizer que essa parceria que nós tivemos foi fundamental para que eu pudesse desenvolver junto com meus companheiros o trabalho, né? Então, mais uma vez, agradecer a administração municipal, em nome do Pazim, em nome do pessoal que está aqui da administração atual, e dizer que, sem dúvida alguma, se não tiver parceria, a gente não consegue fazer um bom trabalho. Agradecer a Deus, que eu acho que sem Deus a gente não consegue... Consegue desenvolver o trabalho na polícia. Agradecer a minha família. Meus pais. Esposa. Filhos. Minha sogra. Minha cunhada. O Lima. Em nome do Lima e do Colucci, agradecer a parceria da Polícia Federal, né? São dois policiais federais que se encontram aqui. O Colucci, que veio de Guaíra, aí, um parceiro, amigo nosso, que a gente é acostumado a fazer jantas. Aí. Sempre nós tínhamos um grupo de jantas, parceiraço. Então, sem dúvida alguma, essas amizades que a gente consegue fazer e cultivar durante os tempos de polícia. Agradecer ao meu comandante, Major Pitts. Em nome do senhor também, agradecer os demais comandantes que tive. Sempre procurei seguir os ensinamentos. Em nome do Major Pitts também, lembrar do Coronel Edson. Esse acho que foi um do meu parceiro. Em
desde 98, quando assumi a primeira vez Barracão. Primeira vez que assumi o comando Barracão foi em 98. Logo depois conheci o Coronel Edson, chegou aqui como tenente e junto ficamos até 2001. Subcomandante, chegou aspirante. Hoje já está indicado a major e é subcomandante do nosso batalhão. Um prazer ter o senhor novamente no nosso batalhão. Minha irmã, meu cunhado, que estava agora que eu vi, estava escondido lá. Mas se tem alguém que eu devo, está na polícia, está ali, ó. Sargento Rafael. Na formatura dele, eu tinha 17 anos, me convidou para ir na formatura dele. Fui lá, gostei. A minha mãe deixou eu fazer o concurso achando que eu não passava. Enganou. Agradecer a parceria dos policiais da Argentina, que ao longo desses anos vários comandantes passaram, né? E sempre tivemos um grande entrosamento. Só da Argentina, da Gendarmeria, sempre tivemos um grande entrosamento, e eu acho que aqui na fronteira o crime não tem fronteiras, e é fundamental para que a gente consiga junto trabalhar e combater o crime aqui. E a gente nota que cada vez mais a coisa está evoluindo. E cada vez mais nós vamos ter mais problemas aqui. Agradecer ao tenente Vieira, o tenente mais novo que veio na companhia. E, sem dúvida alguma, como o major falou, está desempenhando um grande trabalho. Na primeira moção que foi recebida aqui, estava o tenente Scarce. Como o presidente Leandro falou, a gente esteve aqui e viemos aqui explicar realmente o quão difícil era, mas que nós estávamos trabalhando, tranquilizar a população, que a gente estava trabalhando, que logo daria um resultado. Logo na sequência, não demorou muito tempo, a quadrilha inteira foi presa. Então, acho que a polícia é isso, não adianta você esperar que do dia para a noite você vai resolver. Mas ela vai trabalhar e vai resolver a questão. Agradecer nossos colegas do BPFRON também que estão aí. Né? Batalhão novo que surgiu e que está apoiando também na nossa fronteira. Agradecer a Associação Comercial, em nome da Raquel. Também foi uma parceira que sempre ajudou nós aqui. Sempre ajudou. E é fundamental. Coronel Fábio, quando eu assumi em 2013, 2014, Coronel Fábio era o comandante de Dionísio. Trabalhamos alguns tempos juntos e a satisfação de novamente tê-lo na nossa fronteira. Coronel, policial de grande experiência e que é parceiro nosso aqui, desenvolvemos um grande trabalho. Bespão, sogro do Belan, parceiraço nosso aí também, Verli. Então, cada pouco eu vou enxergando um conhecido. Valdirzão, meu parente, ontem nós já estávamos lá comemorando. Primeiro dia de folga, nós já estávamos lá comemorando. Pessoal do Proerd, em nome da Tatiane, do Volney, a Michelle, infelizmente, não sei se você está aqui ou não. Um exemplo de policiamento que vem desde cedo fazendo com que nossas crianças fiquem longe das drogas. Pessoal da imprensa, sempre parceiros com nós, sempre buscando as informações e a gente sempre que podia já passar de primeira mão. Então, mas sempre transmitindo a realidade, a verdade. Nada de imprensa sensacionalista. Então, sempre tivemos uma parceria muito grande. Então, agradecer mais uma vez o pessoal da imprensa. Hoje tive a satisfação de encontrar aqui o Caixa, parceiro nosso de antigamente, aí,
das festas, quando hoje está aqui o Cacho, cheguei aqui e tive a satisfação de encontrar o Cacho. Nosso parceiraço também. Andréia, falei do Proerd, não lembrei da Andréia que estava lá. Ó. Mas parceiraça nossa também, trabalhamos junto aqui e está desenvolvendo um grande trabalho em Beltrão. É, pessoal da inteligência, né, sempre prontos quando nós solicitamos, fazendo um grande trabalho aqui. Sargento Flávio, a missão é árdua, né? Mas passei o bastão para o Sargento Flávio e agora há pouco o Ceguinho já passou aqui e me fez o primeiro convite de pescaria. Eu acho que vai dar certo. Não vai ser farto por falta de tempo. Nosso amigo Chicão também, nosso parceiro de envido, grande parceiro de envido. Aos nossos policiais da reserva, aos quais agora faço parte desse mais novo batalhão, pelotão, sei lá o que, que é. Hoje sou o mais novo integrante e temos aqui o mais velho integrante aqui, que é o Cabo João Maria. Eu acho que do batalhão deve ser, inclusive, o mais velho. Tem mais de 30 anos, eu acho que o tempo que eu tenho de polícia, ele tem de reserva. Então, de agora em diante, faço parte desse pelotão. O Bolívar aqui deu um exemplo, né? Três gerações de policiais. O pai dele, ele e agora o filho dele, o Guedes, que tem desenvolvido um grande trabalho junto com nós. Então, sem dúvida alguma, cada vez mais, eu estou com o meu pequeno fardado, aí vamos ver se ele vai virar polícia ou não. Mas está meio tímido. Já botei uma luva de subtenente para ele ali, mas ele está tímido, não quer olhar para mim. Então, quero mais uma vez agradecer a parceria que eu tive sempre com todas as entidades representativas aqui do nosso município. Agradecer ao município de Bom Jesus do Sul, que estava sob nosso comando, município de Salgado Filho, todos os policiais nossos. Agora agradecer todos os nossos policiais, os quais, se eu estou aqui e estão me elogiando pelo brilhante trabalho, eu devo a esses policiais, porque na maioria das vezes, quem está na rua é eles. Eu só estava lá cumprindo meu expediente, fazendo escala ou fazendo algum processo administrativo que eu não tinha tempo de tocar o serviço. Mas eu tinha a certeza que cada comandante de equipe, que cada policial que estava na rua ia cumprir a missão. Então, eu acho que isso é o que faz com que a gente trabalhe tranquilo. Né? Então, muitas vezes eu estava tranquilo em casa, porque eu sabia que a missão estava sendo cumprida. E o major sabe muito bem, né, major? Olha quantos anos que a gente está na fronteira, nós não temos uma denúncia de que nosso pessoal se desviou da conduta. Sempre procurei, como bem falou o Bolívar, eu lembro que em 98, quando nós estávamos lá no antigo pelotão, incentivei o Bolívar. Falei, vá fazer o concurso. Tinha um concurso direto de soldado para sargento. O Bolívar fez e passou. Exemplo está aí, colega já de subtenente na reserva. Então, sempre procurei incentivar meus colegas para que estudassem e atingissem os seus objetivos. Cada vez conquistasse mais na sua carreira. E é o que eu desejo, que continue cumprindo a missão, mas que lembrem de fazer a sua parte também, de estudar e buscar a sua ascensão profissional. Então, eu acho que a cidade, se você for fazer um curso, vai ficar outro policial no lugar e vai dar conta da missão. Assim como agora estou indo para a reserva, fica o sargento Flávio, o sargento Valdir, né? Pessoal operacional, policial operacional, sargento, inclusive que muitas vezes pensou em ir para a reserva. Eu sempre falei para ele, falei, Valdir, permaneça, assim como o Nunes, o Schosler, todos os policiais que tinham tempo de ir para a reserva e às vezes chegavam naquele momento e que dava aquela balançada. Eu sempre chegava com eles e falava, ó, pessoal, sejam firmes, trabalhem firme, estudo, você vai embora, vai, de repente, depois vai se arrepender. Então, tenho a satisfação de ver que continua aí.
Marcante. Está de parabéns o Marcante, outro policial que está aqui na minha frente. Um exemplo de policial, sua esposa, seu filho. Marcante é um policial, major, que está numa ansiedade enorme. Eu brinco com ele que eu vou embora e ele não vai ser promovido, porque eu acho que ele estava indicado para sair promovido na promoção de agosto, mas não assinaram ainda e ele está naquela ansiedade. Mas um grande profissional que eu tenho certeza que futuramente vai estar comandando na nossa região. Como eu falei, estamos buscando, major, já falei com o senhor várias vezes, para que a nossa fronteira ela realmente seja reconhecida e elevada. Como o Dionísio foi elevado para a condição de um batalhão, que Barracão seja elevado para uma condição de companhia. Eu acho que Barracão merece, né? Merece porque nós vamos ter um aumento muito grande de população e o crime vai vir junto. Peço mais uma vez o empenho do senhor, junto ao comando-geral, junto às autoridades, para que realmente Barracão seja elevado à condição de companhia, para que nós possamos ter um aumento de população. Voltar junto com o senhor, como mesmo o senhor falou, enquanto eu estiver como secretário executivo do Gabinete de Gestão Integrada, vou estar lutando juntamente para que realmente o nosso batalhão seja... O nosso pelotão seja levado à condição de companhia. Então, mais uma vez, quero deixar aqui o meu agradecimento a essa Casa de Leis, às três administrações municipais que sempre me apoiaram, e principalmente aos nossos policiais, porque, como eu falei, se não fossem os policiais, eu não estaria aqui hoje indo para a reserva tranquilo, consciente de que a minha missão foi cumprida. Então, mais uma vez, se eu devo a vocês. Então, continue. O Catiça está escondidinho lá. O parceiraço também voltou, né? Ficou um tempo fora e voltou. E foi promovido a cabo. Ficou um tempo com nós. Aí ele levou um susto quando eu liguei para ele que ele tinha que se apresentar. Achava que era brincadeira, mas falei que era verdade, né? Aí teve que vir trabalhar um pouquinho mais. Mas... eu acho que só tenho a agradecer, realmente só tenho a agradecer, porque tive uma carreira maravilhosa, passei por vários locais do sudoeste do Paraná, e onde passei fiz muitos amigos mesmo. E hoje receber Estado do Paraná, Polícia Militar, 5º Comando Regional de Polícia Militar, 21º Batalhão da Polícia Militar. Reconhecimento. O comandante do 21º Batalhão de Polícia Militar do Estado do Paraná, no uso das suas atribuições legais, tem a grata satisfação de agradecer ao policial militar, subtenente QPM10, Everaldo José Rafaeli, pelos relevantes serviços prestados durante os 35 anos que dedicou à Polícia Militar do Estado do Paraná, desejando muita sorte nesta nova etapa e que seu ingresso à reserva remunerada seja com o sentimento do dever cumprido. Francisco Beltrão, 27 de setembro de 2022, assina Major QAPM Rogério Gomes Pitts, comandante do 21º Batalhão da Polícia Militar. Lágrimas sejam de alegria, né, Major? Esses dias choramos muito, mas foi de tristeza dos nossos colegas. Então, que ser... Renan. Colega aqui,
se criou. Dentro da companhia. 8 anos de serviço. E, infelizmente, um trágico acidente levou ele e o Cassamone. 2 colegas com 8 anos de serviço. Quando eu vi aquela viatura, lembrei que em 2003 quando eu era da Rony, prendendo uma quadrilha também, nós capotamos, deu PT na viatura, 2 colegas se fraturaram, costela, mão, viatura PT. Mas Deus me protegeu, nem um arranhão. Pude fazer a missão de socorrer meus colegas e recolher o armamento. Então, acho que Deus me protegeu. Assim como me protegeu, nos momentos difíceis de enfrentamento, de confronto com marginais. Então, se tem alguém que eu devo, é a Deus. E aos meus colegas, que estavam ombrando comigo lado a lado. E mais uma vez agradecer a minha família, que em casa esperavam por mim, nervosos, quando recebi algum telefonema, achando que podia ser algo grave. Mas graças a Deus, e aos meus colegas, sempre cumpri a missão e voltei para casa. E agora estou voltando para cá. Voltando para casa, em definitivo. E se tiver de pé aquela pescaria, segue. Vamos. Nós agradecemos o subtenente Rafael novamente pelo trabalho prestado, pelas suas palavras. Compreendemos e fomos tolerantes pelo tempo, pela emoção do momento, por sabemos e tínhamos a certeza de que seria um momento emocionante. Eu gostaria de pedir aos presentes que nós tenhamos um pouco mais de paciência. Nós ainda temos, infelizmente, ou felizmente, talvez tenha me expressado mal, nós ainda teremos aqui a apresentação de um projeto de inovação por parte do Francisco, do Elisandro e do professor Jonas, diretor acadêmico da Unitri. Esta visita dele já estava agendada há mais de 20 dias. Nós até tentamos, de alguma forma, porque gostaríamos de fazer essa sessão nesse dia, porque coincidia exatamente no dia da saída do subtenente Rafael para a reserva, e também homenagear os policiais da reserva antes da data comemorativa. Então, nós temos ainda que pedir um pouquinho de paciência. Nós teremos uma confraternização logo após o término da sessão, mas que a sessão ainda está em andamento e que nós ainda teremos aqui o uso da palavra por parte do Francisco, do Elisandro e do professor Jonas por alguns minutos. A tribuna está aberta para que os senhores possam nos apresentar esse projeto de inovação. Nós até tentamos, mas por questões já de programação de viagem, por questões que o Elisandro e o Francisco não são aqui da nossa cidade e já estavam com essa viagem programada para esse dia, infelizmente nós vamos ter que ter um pouquinho mais de paciência, né? É uma sessão bastante longa, mas que também é necessária e importante que aconteça. Professor Jonas está com a palavra.
Boa noite a todos. Presidente Leandro, vereadores, para nós é uma honra da Unitri, autoridades militares, uma sessão importante. Acho que vocês estão de parabéns por esse reconhecimento, trabalho fundamental que vocês desenvolvem aqui. E a gente veio a essa casa, juntamente com o Elisandro e o Francisco, para discutir, para refletir acerca de um processo de inovação, um processo que é a geração de novos negócios, de novas possibilidades de trabalho. Nós aqui na nossa fronteira, nós temos instituições de ensino superior. Eu sou diretor acadêmico da Unitri Faculdades, mas nós temos um Instituto Federal, nós temos outras instituições importantes aqui que trabalham com acadêmicos, e esses acadêmicos precisam de um ambiente, precisam de uma estrutura que se torne possível o avanço de suas ideias, de seus projetos. Então, a ideia hoje aqui, presidente e demais vereadores, é a gente iniciar esse diálogo com vocês. Nós já iniciamos um diálogo com o executivo do município para que a gente consiga, num futuro próximo, aprovar uma legislação municipal destinada à inovação, para que essa lei de inovação consiga atender a esses novos negócios que vão ser gerados aqui no município. Nós temos um momento de que a fronteira está em expansão, uma fronteira em desenvolvimento. Desculpa interromper, eu só gostaria de pedir licença aos presentes, mas nós estamos ainda em sessão e nós temos a transmissão ao vivo, e se nós fizermos muito barulho, nós vamos dificultar a transmissão. Então, eu gostaria de pedir aos presentes que a sessão ainda está em andamento e que nós pudéssemos manter o silêncio e a ordem no recinto da Câmara de Vereadores. Certo. Então, a gente promete que vai ser breve. Eu vou pedir aqui para que o Elisandro, conhecido como o Caixa, citado pelo Rafael, faça a condução aqui da apresentação sobre o que é a inovação, para a gente entender, e depois nós voltamos a conversar sobre isso. Obrigado, professor Jonas. Boa noite. Em nome aqui do presidente, cumprimento todos os demais vereadores. Para mim é uma satisfação e uma grata surpresa ter a coincidência de estar numa sessão como hoje, porque eu sou filho de militar, meu pai é policial militar aposentado, minha irmã foi policial militar também, e eu sou oficial R2 do Exército, então, para mim, eu me sinto muito à vontade num ambiente como esse. E lembrei-me e tantas vindas até a companhia aqui para pegar a autorização de trânsito, quando nós vimos visitar nossos parentes no Paraná, tinha que pegar a autorização, que meu pai era aqui de Santa Catarina. Mas parabéns a todos, uma excelente sessão. Vou ser muito breve aqui, vereadores, até porque a gente vai ter que conversar mais sobre essa proposta de lei que vem para a Câmara de Vereadores aqui, mas muito mais para explicar um pouquinho ou comentar. Vou rapidamente aqui apresentar o nosso cenário. João, só faz favor aqui colocar no modo apresentação para mim, para eu ter o retorno. Deixa eu duplicar a tela para eu conseguir ver aqui. Não tem problema, pode deixar que eu vou passando rápido. Mas o principal, quero mostrar para vocês que a história do nosso ecossistema de inovação do Sudoeste Paraná, ele reporta em torno de 30 anos. E muitas ações, muitos projetos, muitos resultados que hoje nós temos no município, por exemplo, Pato Branco, Francisco Beltrão, dois vizinhos, eles um dia foram só um projeto, só de fato uma intencionalidade, como está apresentando aqui para vocês. Lá datado de maio de 2006, muita coisa aconteceu. Uma liberdade só para aqui. Mas qual que é o principal objetivo? Vou direto para... É a gente tratar o que a gente chama da sextupla hélice da inovação, do ambiente da inovação, onde nós temos o governo, a base de um ecossistema de inovação, onde a gente gera inovação, esses novos negócios, ele está atrelado na questão do governo,
instituições de ensino e as empresas. Então, o governo, como fala, é políticas públicas de apoio ao desenvolvimento de novos negócios. Então, nós temos hoje, por exemplo, em Pato Branco, 26% do PIB de Pato Branco é oriundo da tecnologia. E há 30 anos atrás não tinha nada lá em Pato Branco. Então, um dia alguém iniciou um processo que gerou uma grande riqueza no município, e é o que a gente vem reportando em todos os municípios aqui da região. Então, aqui alguns exemplos do que gera, né? Então, a gente está falando aí só do ecossistema, mais de 117 empresas de eletroeletrônico, 600 empresas de TI, 249 startups, são empresas digitais, mais de 3.200 empregos e 40 instituições envolvidas, isso na região como um todo. Isso gera um processo de uma nova matriz econômica. A região se posicionando, né, como principal player, né, de inovação no Paraná, um crescimento de exponencial de empresas, né, saímos hoje, a gente está com 793 empresas de tecnologia, isso gerando emprego e renda média 17% ao ano, que é o crescimento que nós estamos tendo na região. Então, aí trouxemos esse processo, né, professor Jonas, junto, em parceria com todas as instituições da fronteira, chamamos de dentro da governança, que o senhor já conhece, que é o La Fronteira, nós criamos o La Fronteira Inova. Então, veio bem exatamente na pandemia, né, a gente criou essa atividade para rodar dentro da pandemia, então muitas ações aconteceram lá nos idos de 2020, né, no epicentro da pandemia, várias ações aconteceram no antes de 2020 e 2021, né, que são rapidamente o que aconteceu nas instituições, mas eu quero chamar a atenção aqui para um dado. Né? Então, imediatamente a partir desse primeiro movimento, ano 2020, em 2021, Barracão, né, Capanema e Planalto já aparecem como quarta, quinta e sexta cidade com maior número de empresas digitais do Sudoeste do Paraná. Com um ano de atividades, nós conseguimos colocar Barracão como a quarta cidade, ficando só atrás de Pato Branco, Beltrão e Dois Vizinhos nessa atividade. Então, um impacto que é possível a gente mensurar e trazer uma nova matriz produtiva também para os municípios, independente do porte e da atividade, muito por conta das instituições de ensino hoje instaladas. Nosso grande desafio também é a retenção de talentos, a inovação tem feito um bom papel em relação a isso, é onde gerar ambientes propícios para que os novos empreendedores, independente se for inovação ou não, trabalhando novos projetos de empreendedorismo, consigam se manter no município de origem. Então, esse é o objetivo, né, que a gente vem tratando, inclusive, da criação de um centro, de um espaço de empreendedorismo inovador aqui em Barracão, na fronteira, né, justamente para que a gente crie esse ambiente favorável para a retenção dos nossos jovens, né, que às vezes saem estudar e acabam não voltando porque encontram oportunidades em cidades onde eles acabam fazendo suas faculdades. Então, o objetivo é a gente criar esses espaços aqui, alguns modelos, vou passar rapidamente, modelos aqui como coworking municipal, incubadoras, aceleradoras, centros de inovação, onde a gente consegue colocar ou gerar um ambiente propício para que esses empreendedores que vão iniciar a sua atividade, em vez de cada um pagar seu aluguel, né, ter seu custo fixo aí, de forma individual, podem utilizar um espaço físico público, né, que vai ter, de fato, uma exploração imobiliária mais subsidiada, mas onde ele vai poder iniciar a sua atividade profissional, independente se for inovação ou não, mas ele vai poder se posicionar e se manter no município de origem. Aqui alguns exemplos, a gente vai passar rápido aqui só para alguns exemplos que nós já temos em relação, mas principalmente o que chama atenção é o próprio coworking municipal, onde a gente consegue trabalhar espaço compartilhado, interação, e focando, já tem vários exemplos na lógica de retenção de talentos. E às vezes os próprios municípios acabam subsidiando o próprio transporte, né, para que esses acadêmicos se desloquem, né, para outros municípios estudarem, e eles podem voltar, inclusive, prestando serviços comunitários, né, tanto nas suas áreas de formação, para os empreendedores do município origem. Só um exemplo. Então, alguns passos, né, a gente tem que desmistificar a inovação, né, a inovação não é somente tecnologia, a inovação, ela permeia em tanto produto, processo, serviço, novos modelos de negócio, marketing, até sim uma nova tecnologia, mas o objetivo nós temos que trabalhar é desmistificando a pauta inovação, que inovação é também tecnologia, mas não somente. Essa é a grande lógica da atuação. Aqui, os exemplos práticos, exemplos de inovação na educação, onde a gente pode trabalhar a robótica nas escolas, exemplos que já acontecem, né, trabalhar de forma pedagógica, aí sim levando tecnologia para dentro das salas de aula, tanto na parte de educacional, como também
aulas de robótica, onde eles vão aprender programação, entre outras tantas coisas que podem acontecer, e estão extremamente disponíveis hoje, a partir do Ministério de Ciência e Tecnologia, o Governo do Estado, enfim, os próprios municípios que estão trabalhando com essa pauta. Inovação na própria agricultura, quando fala, se eu levar, por exemplo, aqui tem um projeto para passar, o Agronet, lá que acontece em Pato Branco, por exemplo, o município levou internet e estações meteorológicas para o interior, ou seja, então você levar essa conectividade para o produtor rural, ele vai conseguir ter acesso à tecnologia, acesso à informação, acesso a centrais meteorológicas, né? Você está levando a inovação para o processo lá para o agricultor, que às vezes ele nem tem noção, mas o quanto isso vai diferenciar ou fazer essa vida dele diferente com uma ação simples, mas é levando a tecnologia também para a agricultura. Aqui exemplo de atividade para a própria associação comercial, que é o ciclo, por exemplo, em Francisco Beltrão, que a associação comercial criou um processo interno de geração e fomento desses negócios inovadores na associação comercial. E a questão das instituições de ensino, que são o pilar desse processo de inovação, está dentro da educação. Então, não há inovação sem comportamento empreendedor e não há comportamento empreendedor sem educação. Então, essa é a base que a gente acredita, vem trabalhando forte na fronteira. E aqui, nesse cenário, quando a gente fala aqui, uma fala específica, né, para o Legislativo e Executivo, né, qual que é o papel, né, por que a gente vem conversar com o Legislativo, já conversamos com o Executivo, que é justamente o papel de apoio, de infraestrutura e ambiente legal para que as coisas aconteçam. Porque sem o apoio político de vocês, dificilmente nós vamos conseguir criar um processo, um ambiente favorável para que as coisas aconteçam. Ouvi um discurso uma vez que alguém falou que se você quer borboleta no teu jardim, você tem que plantar flor. Mas não garante que a borboleta venha, mas você vai aumentar a probabilidade. Então, a gente criando legislações específicas no município, a gente não garante que os projetos inovadores vão se posicionar no município. A gente aumenta de forma significativa a probabilidade a partir do momento que eu tenho um ambiente favorável para que a coisa aconteça. E aqui, por fim, né, para a proposta do que a gente está fazendo com esse grupo de inovação aqui do La Fronteira, e especificamente aqui em Barracão, é a adequação dos conselhos municipais, incluindo a pauta de inovação com o suporte do SEBRAE, né, não criando novos conselhos, é só... Já temos vários conselhos, então, incluindo pautas que forem aderentes. Né? Criação de uma lei de inovação, aí sim, esse ambiente específico, onde o SEBRAE também está dando suporte aos municípios, na lógica de criação das próprias minutas, encaminhamento, diálogo com a Câmara de Vereadores. E ações de integração e potencialização de espaços que já existem no município, não ficar criando coisas novas, mas potencializar principalmente o que já temos, né? Adequando o espaço até para otimizar recursos. E, por último, trabalhar a questão de ações de fomento e captação de recursos, porque hoje nós temos muito recurso direcionado para a pauta de inovação e tecnologia, e o que de fato era um jargão antigamente, que dinheiro tinha, que falta projeto, hoje sim, nós temos muito dinheiro disponível, que falta projeto. Então, o SEBRAE está mapeando em torno de 80, 90 editais por mês, né, que a gente disponibiliza de fundos perdidos, subvenção, enfim, para projetos inovadores, e o que está faltando, de fato, é projeto, e a gente pode trabalhar isso de forma coesa junto com os municípios. Né? E aí, de forma, o que a gente vem falando, pensando no futuro, o que a gente pode fazer com as nossas cidades, né, tendo o empreendedorismo e a inovação como foco, esse é o nosso desafio que a gente vem propondo, dialogando já há um bom tempo a nível de região sudoeste. E aí, para finalizar, eu sempre gosto desse slogan que acabou ficando no nosso território, que nossa região sudoeste, que é as pessoas vêm primeiro, depois a tecnologia. Então, o objetivo da gente trabalhar isso desde a educação empreendedora, ensino fundamental, que já acontece, ensino médio técnico e educação superior, em parceria com os empreendedores, a associação comercial e outros sindicatos possíveis que estão trabalhando nesse cenário, com o apoio do poder público, a gente tem conseguido excelentes resultados, trazendo emprego, renda, né, e geração de novos negócios nos municípios do sudoeste do Paraná. Então, em nome do SEBRAE aqui, em nome do Francisco, que nós estamos sob jurisdição do Francisco, né, ele é aqui, ele é responsável, está se instalando aqui, mas já está quase 2 anos já, Francisco, 1 ano e meio. Ele é o responsável do escritório do SEBRAE da Fronteira. Então, o SEBRAE criou um escritório aqui na Fronteira, com sede aqui em Barracão, e o Francisco é o nosso líder aqui na Fronteira, responsável de Barracão, inclusive trabalhando com Argentina e Dionísio, até
Capanema, né? E eu fico fora de Pato Branco, né? Como sou responsável dessa pauta. O Francisco conduz aqui. O professor Jonas é nosso credenciado, né? Consultor credenciado do SEBRAE também, mas é o diretor, né, acadêmico da Unitri, vem, que é um parceirão nesse processo que a gente vem trabalhando aí desde os idos de 2013, quando retoma o projeto Fronteiras Cooperativas, e depois todo esse trabalho que vocês acompanham aqui do La Fronteira e o desdobramento das ações e da governança que vem acontecendo aqui na fronteira. Então, em nome do SEBRAE, quero agradecer a oportunidade, né? Quero me desculpar pelo me alongar, que já é sessão longa, todos cansados, mas agradecer principalmente a disponibilidade de a gente estar aqui falando um pouquinho mais sobre o que a gente de fato acredita, e a gente tem provado e comprovado através de números o quanto que a inovação tem feito de bem para a economia dos locais, as economias locais dos municípios que a gente vem atuando. Tá bom? Obrigado. Eu agradeço o Elisandro, né, consultor do SEBRAE. Peço desculpa também, nós tínhamos uma previsão de termos uma conversa um pouco mais longa, né? Nós sabemos que irá vir para a Câmara de Vereadores um projeto de lei onde nós iremos autorizar o município a ceder um espaço para que seja instalada uma incubadora aqui no nosso município, né? Então, acredito que no momento em que esse projeto vir para a Câmara de Vereadores, nós podemos estar remarcando novamente a presença de vocês aqui, para que aí sim nós possamos discutir esse assunto com um pouco mais de tempo, né? Tenho certeza que isso despertou a curiosidade dos vereadores em ter conhecimento um pouco mais apurado desse assunto. Mas, em nome da Câmara de Vereadores, peço desculpa, porque a sessão ela foi bastante longa, mas era, como do entendimento dos senhores, era necessária, né, que nós fizéssemos essas homenagens e fizéssemos esse reconhecimento. Agradeço e, novamente, me desculpo. E estamos à disposição. A Câmara de Vereadores pode ter certeza que é parceira desse projeto, é parceiro do SEBRAE, o professor Jonas aqui, né, é diretor acadêmico da Unitri, nosso amigo, nosso parceiro, está sempre junto aí. Então, agradeço a presença de vocês. E agradeço também a compreensão dos senhores pela questão de nós já termos uma sessão bastante alongada. Certo? Muito obrigado. Eu quero, então, nesse momento, agradecer aqui novamente o Major Pitts, comandante do 22º Batalhão de Polícia Militar de Francisco Beltrão, agradecer o capitão Figueiredo, subcomandante, né? Agradecer o coronel Fábio, né, comandante aqui da nossa cidade vizinha de Nilo Cerqueira, agradecer a equipe do BPFRON, que estava aqui, da Polícia Federal. Agradecer os nossos amigos da Argentina também, que estavam aqui presentes. Agradecer a toda a imprensa que se fez presente e que registrou e que divulgou este momento importante. Agradecer a todos os policiais da reserva que aqui estiveram sendo homenageados. Agradecer também ao subtenente Rafael, novamente, pelo trabalho prestado. Agradecer aos senhores vereadores pela compreensão. Eu acho que nos últimos anos não tivemos uma sessão tão longa, né? Já são 2 horas e 20 minutos de sessão. Agradecer também essa compreensão dos senhores vereadores no entendimento da necessidade de nós estarmos aqui nesse momento. Agradeço a nossa equipe técnica aqui, assessoria jurídica e todos os funcionários. Senhores vereadores, era esta a ordem do dia. Eu convoco os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária no próximo dia 4, nesse mesmo local e nesse mesmo horário, e encerro essa sessão.